Senhores, temos que discutir esse assunto. Muitas batalhas entre animes vêm acontecendo. Goku vs Naruto, Meliodas vs Luffy. Temos que acabar com isso já. Temos dois guerreiros que podem dar um fim nisso. Nico, um guerreiro perigoso, mas geralmente faz a coisa certa. Goten, um guerreiro extremamente poderoso, mas não se preocupa com as consequências de seus atos. Esses dois guerreiros vão finalizar essa guerra, mas para isso terão que se enfrentar até a morte. Isso é Anime Rivals. Eu sou o Goten do lado mal. E eu sou o Nico do lado B. E sejam todos bem-vindos à batalha entre dois rivais, pra ver quem vai dominar o mundo dos animes. Se é o lado mal, que vai, né, claro. Ou se é o lado bom, que é o Nicão ali. Nicão, Anime Rivals, cara. Mano, a guerra ninja dos animes de todo mundo vai começar agora. Mano, você tá ansioso pra essa guerra, pai? Demais, cara, tem muita coisa, né? Mano, exatamente, galera. Sadon aqui é a Anime Universe 2.30, assim, ela atualizou. E agora ela é diferenciada demais. Eu e o Nico temos aqui duas Lucky Blocks, né, Nicão? Duas Lucky Blocks. É, né? Mano, temos também aqui a opção de escolher uns animes. E, Nicão, desculpa, parça, mas o pai vai escolher Naruto, né, parça? Qual que você escolher? Peraí. Clica com o botão direito e vai mudando. Cara, eu vou. Apesar que, mano, eu tô muito em dúvida. Tá, tem esse. Ó, eu quero saber qual anime que você vai escolher, parça. Você já tá me dando medo já. Tem Jujutsu, mano, também, né? Tô em dúvida, cara. Tá, eu acho que eu vou escolher Sete Pecados Capitais. Cara. Nossa, da hora. Cara, eu vou escolher porque eu acho que... Agora veio outro menuzinho na sua mão, você pode escolher aí, mano, Ah, lá. Aí, é esse aí que tem que escolher, é esse aí. Olha lá, Nicão. Mano, você pode escolher entre demônio, fada e deidade. Eu vou escolher, Nicão, o Tia, né, pai? Você acha o quê? É, o Tia. Tão aqui. É artista, mas acho que vou escolher demônio. Ah, lógico, né? Lógico que você vai escolher demônio. Escolher o quê? Cê é louco, maluco, ó. Respeita os Uchiha, molecada! O lado mal vai ganhar, Nicão, você tá ligado nisso. Nicão, você já perdeu essa luta, parça. Galera, comenta. Hashtag mal. Mal nos comentários, mano. Pode comentar, velho. Que o Nicão vai perder. Tá, mas... Ah. Vou ter que fazer uma pergunta. Quê? Então, eu escolhi, mas eu posso fazer intenso ou outra coisa de outros animes. Claro, mano. Você pode fazer Guia Attack on Titan. Você pode fazer o que você quiser, tá ligado? E outra coisa, Nicão, antes de começar o vídeo de verdade, eu vou pedir que a galera se inscreva no canal, ative o sininho. Exatamente. Mano, e tipo assim, eu não posso ver o vídeo do Nico, ele não pode ver o meu, senão é roubo. Mas, vocês passam no canal dele e mandam as informações dele pra mim. Ou o pessoal que tá querendo passar a informação pra ele, passa, tá ligado? Então, se inscreve nos dois canais. E, cara, eu tô quase com 1 milhão de inscritos, né? Pelo amor de Deus. Nicão, vamos abrir o Lucky Block, mano? Vamos abrir um, a outra a gente abre no nosso vídeo pra não ver. Ah, beleza. Vamos abrir só um. Então abre você, vai dar errado, Ah, filho, deu errado não. Meu Deus, e que Jujutsu Kaisen? Tá, Dori. Calma, tá, aí, vou pegar. Opa! Vou guardar, frutinha, vou guardar. Nicão, tô vazando, viu? Tchau, mano, tchau. Falou, Goten. É isso aí, como vocês viram, eu contra o Nico, né, mano? A gente vai ser o lado mal que vai representar a força sombria desse mundo. Então, galera, já sabe que o bagulho vai pegar fogo demais. Mano, vocês viram, né, mano? Eu consegui aqui comigo o Sharingan Uchiha, porque basicamente eu sou o Uchiha, né, mano? Eu quero fazer os modos dos Uchihas, eu quero conseguir todos os Susanoo, só que isso daqui não é uma série de Naruto especificamente. Isso daqui, galera, é uma série de animes. Então, eu não preciso ficar focado só em Naruto. Eu posso fazer, sei lá, mano, modo Titã, Super Saiyajin, Instinto Superior. Mano, eu quero fazer o Instinto Superior, eu quero fazer tudo. Eu quero fazer o Super Saiyajin Rosé. Vocês estão ligados que é OP. Além disso, mano, a Adam atualizou, tem o Death Note. Tem tudo, tem muita coisa que a gente pode fazer. E é isso que eu vou fazer. Inclusive, ó... É, pelo jeito, aqui na chance aqui, tipo, de vir um item comum, raro, não tem chance, mano, de vir um...
Como é o nome? Um Death Note. Porém, tem que receber um Grimório ali, mas não é um Death Note. Ó, porém, mano, aqui, ó, dá uma olhadinha aqui, papai. Ó, eu tirei a frutinha roxa. Não, eu tirei a fruta azul. Ah, tá, achei que eu tinha ido bem. Bom, mano, eu tô aqui na minha base. A minha base vai ser o porcão. Vai ser literalmente a Mama Hawk de Nanatsu no Taizai, mano. Olha isso, que irado, parça. Mano, eu tô feliz, cara. Quem não gosta da Mama Hawk? Você gosta da Mama Hawk? Comenta aí, velho. Vai ser irado ficar nesse lugar, parça. Ó, o Tobirama. Ele já viu meu vídeo e o Shinra já não gostou. Bom, mano, vamos abrir aqui essa última Lucky Block aqui que vem pra nós no início. Eu vou abrir ela. Ganhei dinheiro, é sério? Aí é sacanagem com o pai, né? Bom, vamos lá, mano. Vem cá. O Tobirama, se eu matar ele, eu ganho alguma coisa? Não sei, mas... Ó, eu consigo matar ele rápido com a espada. Boa. A espadinha aqui me ajuda, ó. Mano, e a gente ganha aqui algum XP. Mano, e a gente tá bem forte. Eu não vou comer essa fruta. Vocês falam se ela é boa, porque quando você come a fruta dessa addon, galera, só é poder nadar depois de um tempão. E isso não é bom, não é bom mesmo. Inclusive, eu tava pensando, que tal se a gente procurasse uma Kurama? Eu já quero começar fazendo o modo da Kurama, já que, mano, é um modo que tem muita evolução. E, mano, eu quero saber também, comenta aí, comenta mesmo, porque eu não sei o que o Nico tá fazendo, eu não faço ideia, cara. Ele deve estar, tipo, preparando algum modo de Attack on Titan, e eu tenho que ficar esperto, porque se o Nico usar modo de Attack on Titan, tá, o Attack on Titan tem os titãs mais bolados de todos, galera. Mais bolado de todos. Então, mano, vocês têm que saber isso. E, mano, outra coisa, eu tenho que procurar uma vilinha pra me pegar uns pãezinhos e tal, pegar uma comida, porque vai ser muito bom isso, cara. Mano, eu tava falando uma besteira, né? Por que eu vou pegar comida sendo que eu moro num restaurante? Cara, vocês esqueceram, mano. Dentro do chapéu de javali tem o restaurante do melhor. Mano, será que tem algum tipo de cerveja aqui ou é só... Ah, tá. Achei que tinha cerveja. Como se fosse ter cerveja, né? Como se fosse fácil. Mas, bom, galera, vamos parar de enrolar. Eu quero fazer uma coisa. Primeira coisa, eu vou olhar dentro desse baú aqui, ver se tem alguma coisa. Não tem nada. E, mano, eu quero ver, achar uma bancadinha. Porque as bancadas, além de serem muito úteis... Calma aí, deixa eu botar minha roupa aqui. As bancadas, além de serem muito úteis, cara, elas tipo, vão mostrar os craftings. Eu quero saber, mano, como que eu vou fazer vários dos craftings na bancada. Porque, mano, eu quero aprender como é que eu faço o instinto superior, o modo do Jujutsu. Então, já vou quebrar aqui, ó. Aqui, eu tô ligado que vai precisar. Peguei aqui, vamos lá pegar a madeirinha aqui. Pou! Pou, bancada, nós, bora. Bora, bota ela aqui. E aí começa, cara. Vamos aqui, ó. Em todas. E tá aí, mano. Olha o tanto de modo que essa addon tem. Mano, começa por aqui. Modo demônio anti-magia. One for all. One for all 50%, one for all 100%. E one for all 75%. Isso aqui vai ser um negócio legal, que é de Boku no Hero. Outra coisa. Super Saiyajin 4. Super Saiyajin Blue. Super Saiyajin God. Mano. Parece que eles separaram o Blue, hein, mano, do Rosé. Já percebi isso. Dedo do Sukuna tem todas as versões. Tem o God, né, claro. Tem o modo dois mandamentos. Como é que faz o instinto superior? Olha o instinto superior! Aqui parece que precisa de um Mega aqui. E, mano, e pra fazer o instinto superior normal precisa do Rosé e do Blue. Já é um negócio louco, né? E parece que o Rosé tem mais vida e o... Não, o Rosé tem menos vida e tem mais dano. O Saiyajin Blue tem mais vida e menos dano. Tá, isso é interessante. Tá, outra coisa que eu vou querer muito fazer é o MK2 e o MK1 e etc. E pra isso eu preciso matar a Kurama pra fazer o antinho da Kurama. Pode crer, insano, da hora. Mano, Titã, eu quero fazer muito bagulho de Titã, então eu vou dar uma procurada aqui, mano. Deixa eu procurar aqui, ataque, sei lá. Não sei, boa, tem Kagune também, a Kagune também é interessante. Mano, vamos lá, eu quero... Cara, pra fazer um Titã, você tem que... Ah, entendi, tá. Titã você não se faz, você compra. Tá, legal. Pra fazer, então, o Death Note, será que tem? Tá, talvez seja pra comprar também. Então, vocês já viram, né, pai? Não é facinho as coisas, não. Não é facinho, não. São coisas que não vão ser tão fáceis de se fazer. E eu já devia esperar, né, pra falar a verdade. Eu esperar o quê do Marlon de animes, né, mano? Tem que ser um bagulho insano. Mas, vamos lá. Olha, tem um gol aqui, tem um gol aqui, tem um gol aqui. Eu quero matar ele, eu quero matar ele. Vem cá, gol, vem cá. Mano, olha, ai, ele dropou um coração de gol, né, um órgão de gol, e também dropou aqui um fragmento de Kagune, que eu vou poder fazer muito, uma operação de Kagune aqui, pra mim usar pra, tipo, fazer outras coisas. Mano, eu vou matar um monte de gol, porque já era fazer Kagune já, e eu quero muito, eu quero fazer todos os modos da addon, essa é a minha missão. E, mano, se você apoia mesmo, já comenta hashtag Goten, se inscreve no canal, porque, e deixa o like, cara, porque com 1000 likes eu trago o próximo episódio. Sério, com 1000 likes é muito louco. E ainda mais, mano, que essa série aqui tem uma das intro mais top que eu já vi, né, velho? Vocês que viram a intro, tá ligado, mano. Vocês curtiram e tal. Eu espero que tenham curtido mesmo, porque foi um bagulho muito louco, mano. Caraca, olha o barulho que o Sharingan faz, mano. Você é louco, você tá maluco. Vamos lá, vamos focar nesse Gaudio também, que ele dropa o modinho dele também pra mim, eu quero. O modo dele, se eu não me engano, é o modo pecado, né? Eu quero o pecado dele também. Mano, eu já quero começar dois passos à frente, tá ligado? Eu não quero perder chance, eu não quero fazer isso nada. Até porque essa série aqui é um 1v1, mano. Eu tenho que depender de mim e de vocês
Porque, mano, o meu time serão vocês, galera. Meus inscritos serão o meu time e vice-versa, cara. É basicamente isso, mano. Basicamente isso, tá ligado? Deixa eu comer aqui, ó. Calma aí. Tá, vamos matar esse cara aqui, ó. Que ele é um gol. Eu vou tentar matar o máximo de gol possível. Só nesse vídeo só. Porque o gol bom é gol morto. E o tia bom é o tia Goten, né, molecada? Sai daquele jeitão. Vem cá, Ryuga. Ryuga eu não gosto não, galera. Vou matar porque eu quero pegar os negócios dele. E, mano, já deu pra ver que tem muita coisa doida até no Ryuga, né, velho? Deixa eu dar uma olhadinha aqui, ó. Tá, de Ryuga eu acho que eu consigo fazer o Byakugan e o Jogan. É, vai ser um negócio legal, vai ser um negócio legal. Então, ó, pra não perder tempo, eu vou ver, deixa eu ver quantos de chakra eu tenho. Eu vou tentar pegar mais fragmento de chakra, eu vou pegar bastante e eu vou tentar evoluir o Sharingan, beleza? Então, vamos que vamos, ainda hoje, hein, molecada, bora! Bom, vamos lá, mano, vamos ver o que eu consegui aqui. Olha, eu pesquisei como é que faz o Sharingan e eu entendi que pra fazer o Sharingan nível 1 eu preciso desse negócio. Só que, pra fazer o Sharingan nível 2, eu preciso de bastante, micro chakra. E, mano, eu mesmo peguei micro chakra. Só que eu acho que vou precisar de mais um, hein. Ou não, como é que eu faço aqui? Preciso de mais um micro chakra, mano. Calma aí, eu vou ter que buscar. Mas, mano, vocês viram, pra fazer, micro chakra, pra fazer chakra normal, eu já vou conseguir evoluir pro nível 2 O meu Sharingan, que já é algo sensacional, né, molecada. Então, vambora, mano. Vamos lá, ativei ele aqui. E vamos lá, mano, eu vou seguir em frente. Eu acho que vai ter uns ninjas aqui em cima. Ninja tem de monte, mano, ninja tem de monte. Tá, mas aqui em cima não tem. Tem gol, mas não tem... Ah, tá, tem Tobirama ali embaixo, é isso que eu preciso. Vem cá, Tobirama. Tobirama, ia, com sua força branda, ia. Toma, isso, beleza. Tá, eu peguei aqui mais micro chakra. Eu vou pegar mais aqui ainda. Tem uma Diane ali, da hora, mas não é Diane que eu tô procurando. Vamos lá, Tobiramezinha, Itachi. Vamos aparecendo aqui pra lutar comigo, vai. Vamos lá que eu preciso de vocês, meus amigos. Eu preciso de vocês o quanto antes. Essa é a minha música dos diamantes. Vamos logo, mano. Vamos, aparece, aparece. Meu Deus, uma Kurama! Ai, mano, eu vou tentar bugar ela. Calma aí. Calma aí. Calma aí, vamos lá. Tá, primeiro eu vou matar esse Tobirama aqui, matei. Eu vou tentar bugar a Kurama, galera, calma aí. Calma aí, eu tenho que tentar... Primeiramente, eu tenho que tentar tampar esse bloco aqui. Calma aí, vamos lá. Vamos tentar bugar essa Kurama, galera. Boa, buguei. Nossa, levei um dano aqui, meu Deus. Tá, tô conseguindo dar um dano absurdo na Kurama, galera. Mano, eu acho que eu mato ela. Eu acho que eu mato a Kurama nesse primeiro episódio, mano. Ou não, não vou conseguir matar. Mas, mano, ela tá atrapada aqui, galera. Eu vou fazer o seguinte, no próximo episódio eu venho aqui e mato ela. Beleza? Aí eu faço o manto da Kurama. Pode crer, então, vai ser isso. Tá, mas eu peguei mais micro chakra? Peguei. Acho que eu consigo fazer. Tá, eu vou evoluir meu Sharingan. E, mano, vamos ver o seguinte. No próximo episódio, tá garantido, então, a Kurama vai ser minha meta. Tá ali já. A bendita veio dar um beijinho. A Kurama tá querendo namorar comigo, galera. Tô sentindo. Você acha que a Kurama gosta de um novinho, galera? Pena que eu não gosto dela. Mas, de resto, mano, tá rolando. Tá rolando um clima. O bagulho tá insanamente insano. E, mano, é isso, né, parça? É isso mesmo. Calma, não é pra fazer besteira. Tá, precisa fazer uma bancada. Beleza, quase que eu faço besteira. Comi a fruta! Meu Deus do céu. Meu Deus. Mano, tá. Se eu subir de rank, parece que eu ganho o outro modo da fruta. Então, calma, não precisa se preocupar tanto. Tá, nível 2. Eu quero fazer o nível 2. Tá, preciso fazer primeiro aqui a mistura dos chakras. Tá aí. E aqui eu já consigo fazer o nível 2. Beleza. Isso. Nível 2. E pay. Tá aqui, mano. Sharingan nível 2. E tá lá, mano. O próximo vídeo vai ser o nível 3. E aí, mano, eu vou estar já, tipo, muito bom. E vou pegar essa Kurama aqui. Deixa eu ver o dano que eu dou na Kurama. Tá, não dou muito dano. Mas no próximo vídeo eu vou ficar o vídeo inteiro tentando matar ela. Pra me pegar literalmente o modo Kurama. Nossa, o pai vai estar liso. O Nikon não vai tancar, beleza, galera? É isso, mano. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal se curtiu. Deixa o like. E não esquece de se preparar para os próximos vídeos de Anime Rebels. Essa guerra lendária que não tá prestes a acabar, não. Tem muita coisa pra acontecer ainda, molecada. É nóis. Tamo junto. E foi. Deixa o like. Passa no canal do Nico pra me dar informações. Quero ver todo mundo do time do mal indo no canal do Nico, comentando. Aí, Nicão, peguei essa informação, vou mandar pro Goten. Só quero ver. Eu só quero ver vocês mandando, tipo, informações diferentes pra mim. Mandando, tipo, tudo que o Nico tá fazendo. Tudo, sem brincadeira. E, mano, não esquece de se inscrever no canal. Se você for informante do Nico, se inscreve no canal também. Pra ajudar a gente a bater 1 milhão de inscritos. É nóis, tamo junto e fui. Seguinte, aqui é o Goten. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio de Anime Rebels pro canal Goten. E hoje...
Mano, eu tô aqui na minha base, que é o chapéu de javali, Grinatsu no Taizai. E, mano, do nada apareceram, tipo, todos os pecados capitais aqui. O Ban, a Elizabeth, o Meliodas. Mano, se não me engano, tem até o King aqui em cima, né? Cara, mano, sério, sem brincadeira, tem muito pecado capital aqui na nossa base. Mas, bom, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio, galera. Se você é novo aqui no canal, já vai se inscrevendo, porque esse vídeo já bem claro pra vocês. Falta pouco pra 1 milhão. Falta muito pouco pra 1 milhão de inscritos e vocês estão me apoiando demais. Então, vamos se inscrevendo, time do mal, porque hoje a gente vai arrebentar o Nicão. Bom, pra começar, eu tenho que dizer uma coisa pra vocês. Eu vou encontrar o Nico hoje. Mano, já não quero perder tempo. Eu quero saber onde ele tá. Eu quero fazer umas batalhas. Eu quero invadir a base dele. O Ban tá no meu telhado. Meu Deus do céu. E, velho, vamos que vamos. Aliás, o mapa tá ajeitado. Agora o mapa tem, tipo, mais espaço pra gente correr, tá ligado? Porque antigamente tava meio bugado no último episódio. Ah, deixa isso pra lá. Galera, vamos deixando o like pra garantir o próximo episódio. E como prometido, mano, eu disse pra vocês que eu ia matar a Kurama. Então, tá ali a Kurama, velho. Tá ali. Eu tenho que focar nela, porque se eu não focar nela, vai dar bosta. E, mano, eu quero o manto da Kurama. Então, vamos fazer... Ela tá vindo pra cima de mim? Tá vindo pra cima de mim, meu Deus! Que susto, não tava não, mano. Mano, eu quero fazer o bugzinho de atacar ela pro baixo da terra, galera. Ah, cara, eu acho que nesse daqui não dá. Calma aí. Eu quero fazer aquele bugzinho de atacar ela debaixo da terra, mano. Porque isso vai ser muito bom, mano. Porque ela não consegue acertar a gente e a gente consegue acertar ela. Mano, pra falar a verdade, eu não sei como se eu conseguir derrubar a Kurama do buraco. Ai, Sharingan! Vamos que vamos. Hora de matar ela, mano. Derrubei ela no buraco, então. Eu não sei se ela me dá dano aqui de cima, vou ser sincero. Mas, mano, aqui, ó. Tá, beleza. Aprendi como acertar ela. Tô dando um bom dano nela, hein. Tô dando um bom daninho nela, ou não, não sei agora. Então vamos lá, mano, hora de matar a Kurama e acho que eu vou conseguir matar ela de boaça, pra falar bem a verdade pra vocês. Mano, que bom! Eu vou ter o manto da Kurama no episódio de hoje já. E é bom que a gente assusta o Nicão, mostra pra ele quem que é o mais forte da série. Porque, mano, pra quem não sabe, essa série é basicamente o seguinte, mano. A guerra dos animes tá acontecendo e eu e o Nico temos que se enfrentar até a morte. E pra falar a verdade, eu sou o lado mal, eu quero, mano, não quero saber. Eu vou usar todos os métodos pra conseguir chegar ao sucesso. E até isso serve matar a Kurama, né, pra me virar o Jinchuriki dela. E mais uma coisa, mano, eu tava pensando, comentem aí uma lista de modos dessa addon, porque, tipo assim, tem tanto modo que eu não sei qual é o melhor. Eu tava pensando em, no próximo episódio, correr atrás de algum modo ou de Naruto, ou de Boku no Hero, ou de Naruto no Taizai, ou de Jujutsu Kaisen. Comente algum desses modos, desses animes aí, em geral, pra me usar, porque, mano, eu gosto muito de Naruto, eu sei que é da hora os modos, mas eu quero dar uma variada, porque tem modo que é mais forte. Pera aí, eu esqueci de falar um anime, Attack on Titan. Mano, eu tava querendo virar um titã, vocês acham que ele é da hora? Mano, eu queria ver o Titã de Ataque, o Titã Colossal, não sei não, acho que ia ser legal, hein? Comenta aí o que vocês acham, porque, cara, Attack on Titan é um anime do caramba, adoro, mano, adoro de verdade. E, mano, a Kurama tá quase morrendo, é a impressão do pai. Boa! Mano, a gente tá forte, Sharingan não é um negócio ruim, cara, Sharingan de jeito nenhum é um negócio ruim. E, mano, a gente vai conseguir já encontrar o Nico já já, galera, não vai demorar muito não, já já o Nicão vai se encontrar com a gente vai ver quem vai estar mais forte, quem vai estar mais bolado, e vamos ver se a gente consegue encontrar a nova base dele. Ele disse que tava fazendo uma base. E é isso. E, mano, o meio de comunicação aqui dessa série é basicamente por Discord. Então, se o Nico tiver no Discord, eu posso simplesmente invadir o vídeo dele e assustar ele na hora, entendeu? É isso que acontece. Então, já vai comentando hashtag lá do mal. Vai comentando, vai deixando like, vai fazendo tudo aí, parça. Vamos lá. E, mano, eu adoro os comentários de vocês, viu? Muito obrigado por todo o apoio que vocês vêm dando. GG na Kurama. Pronto, consegui o mantinho dela também. Já tô feliz, caramba. Vamos testar? Eu vou tirar o Sharingan antes de testar. Yeah! Nossa, eu fiquei muito forte. Caraca, olha esse manto da Kurama. Que insano. Mas peraí, eu acho que dá pra evoluir ele. Peraí, primeiro eu vou... Mano. Por que que tem um aquário submarino aqui do nada? Cheio de bicho, mano. Não sei, lá vai entender também. Mas bom, vamos lá, galera. Vamos subir. Mano, gostei do manto da Kurama, hein. Só que é que tá. Mano, eu acho que ele evolui. E se ele puder evoluir, eu vou evoluir ele ainda hoje. Porque, mano, se eu quero deixar o meu nível de Kurama forte, eu não posso ficar deixando pro próximo vídeo. Pelo menos não nessa série, que é uma guerra completa. Então, sério, tem muita coisa pra acontecer, entendeu? Então vamos lá, mano. Vamos fechar aqui. E vambora. Pra começar, aqui com o Meliodas e Elizabeth estão aqui. Sabe, tá uma beleza isso daqui. Olha o King ali, galera. Tá uma beleza isso daqui que eu vou te falar, viu? Primeira coisa, eu quero fazer o manto da Kurama, né? Então deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se eu já consigo fazer. Não, preciso de Mega Chakra. Meu Deus do céu. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Porque eu não sei se eu vou conseguir fazer isso agora, não. Se eu não conseguir, eu vou lá e corro atrás, tá ligado? Mas vamos lá. Mega Chakra, eu consigo fazer 3 já. Pra começar, já fiz 3. E agora... Chakra, mais 5.
8, deu exatamente o que eu precisava. Meu Deus. Ah, e eu esqueci de falar também que eu podia fazer uma Kaguni de Tokyo Ghoul, tá? Eu posso fazer também. Manto Kurama V2 e vamos testar, né, cara? Ah, Nikan, se prepara que é hoje que eu te encontro, meu amigo. É hoje. Mano, eu vou atrás do Nick. Mano, eu subi de nível? Foi isso? Que eu apertei um botãozinho e acabei subindo de nível? Calma aí. 5 Lucky Blocks grátis. Meu. Ganhei também o Haki da Observação. Ganhei um chapéu de palha. Eu quero botar o chapéu de palha. Kurama chapeleira. Mano, eu vou abrir uma Lucky Block. Vou deixar o resto pros próximos episódios, né? Porque eu não quero ficar apelando também. Fruta do amor. Ope, ope, no mi. Se eu não me engano, essa aqui é a fruta da... Esqueci o nome dela. Esqueci o nome dela. Da mulherzona bonitona lá do One Piece. Mano, vamos lá então. Direto pro Nico. Nossa! Caraca, eu tô muito forte. Caraca, eu tô muito forte. Tá, beleza. Eu só não posso me encantar muito que o modo aqui é OP, viu, galera? Você é louco do céu. Tá, vamos procurar o Nico. Vamos ver se eu encontro alguma coisa. Se eu encontrar, eu já volto pra cá. Partiu. Partiu, lado mal. Galera, meu Deus do céu. Eu vi um titã gigante passando aqui e eu acho que é o Nico. Não, tipo, não tem chance de não ser o Nico, mano. Vamos ver isso aqui, cara. Eu tenho uma ideia que é o Nico. Mano, caraca, ele tá morando nessa ilha voadora. Meu Deus, que porcaria de ilha é essa? Ah, tem como subir, tá. Deixa eu ver se ele tá aqui mesmo. Calma aí. Ali. Caraca, que lugar é... Mano, eu acho que isso aqui é a base dele, velho. Tá, mano, cara, isso é perfeito. Que susto, cara. Nossa, então encontrei a base do Nico aqui, é? Quase, velho. O Creeper já explodiu sua base pra você ficar esperto. Mas peraí, o que, que é isso aqui, mano? Kurama já? Não, é que eu quero saber uma coisa. Eu vi um titã gigante aqui. Fih, você vai... Ah, você viu, mano? Que cara pilantra. Mano, eu te espionando, eu não acredito que você já tem um titã, velho. Cara, você já tem um manto da Kurama já, precisa ter um titã. Já tem, ó. Meu Deus! Meu Deus, galera, o cara tá muito OP. Meu Deus do céu. Ah, mas e aí, Nicão? Você acha que você tá OP? Você acha que o meu modo aqui não é OP, filhão? Ah, quer que seu modo é OP e que fica mais ainda com o tempo. Mano, Nicão, você vai tentar me enfrentar, filhão? Você vai morrer, com certeza. Pra deixar bem claro, Nicão, no próximo episódio, primeira coisa, tem uns creeper aqui que vão explodir sua base, ó. Só pra começar. Na verdade, foi um creeper ou foi você? Foi um creeper, foi um creeper. Segunda coisa, mano, no próximo episódio, filhão, eu já vou dizendo pra você já. Você vai conhecer o verdadeiro poder do lado mal, filhão. Eu vou vir na sua base aqui e você vai ver que sua base vai virar. Mano, eu quero que a gente faça uma batalha lendária. Tá marcada pro próximo episódio, então, uma batalha. Fechou, então. Kurama contra Titã, algo assim do gênero. Meu Deus do céu, cara. Isso aqui tá igual a intro da série, cara. Isso aqui tá igual a intro. Meu Deus do céu. Tá bom, Nicão, a gente se encontra no próximo episódio, ó. Fique esperto que eu sei onde é essa base agora, filhão. E eu queria saber como você descobriu minha base já. Mano, eu achei, parceiro. Tô indo, falou. Falou, cara estranho. Meu Deus, galera, eu encontrei a base do cara andando pelo mapa. Meu Deus do céu! Uou! Mano, pra começar, isso aqui vai ser muito louco. A guerra, a partir de agora, começou, tá marcado. Próximo episódio tem batalha contra esse Nico. O Nico tá ferrado. Aliás, o canalzinho do Nico tá no card. Se você quiser dar aquela visitada, pegar informações do que ele pretende fazer pra me enfrentar, muito obrigado, vai me ajudar demais, cara. E eu não quero perder essa guerra de jeito nenhum. Inclusive, agora é 1v1. O Nico, mano, você tá ligado que na última série que a gente fez, ele explodiu a minha base. Sim, pra quem não sabe, Konoha foi destruída pelo Nico. Caramba, isso que é o vendedor que vocês falaram pra mim? Caraca, sim, é o vendedor. Meu Deus, ele vem com o Titã. Tá bom. Eu ia falando que o Nico explodiu minha base. E galera, ele explodiu realmente a minha base na última série. E eu não vou deixar isso passar nessa série. Nessa série quem vai explodir sou eu. E mano, alguém me fala, o que é esse haki da observação? Eu ganhei a roupa da Nami. Tô linda agora, hein. Ganhei a roupa da Nami, galera. Meu Deus. Tá, vou ficar com a minha da Katz aqui mesmo, que é bem da hora, né? Bom, mas tudo bem, galera. Ó, então vamos lá, galera. Já temos o que fazer no próximo episódio. Agora, na verdade, antes de iniciar esse vídeo, eu quero me preparar. Eu não vou encerrar o vídeo do nada, não. Eu tenho muita coisa pra fazer. Eu acho melhor já me preparar, me transformar aqui em Kurama de novo. E eu tô com fome, eu preciso de pão, velho. Aí é fogo, né, cara? Mas bom, galera, vamos lá. Eu tenho que me preparar. Eu acho que eu vou deixar meio pronto a questão do Titã. Pelo que eu entendi, eu tenho que ter dinheiro pra comprar o Titã. Então, eu vou pra minha casa, porque lá eu posso ter certeza de quanto eu tenho e de quanto eu não tenho. Olá, meus queridos pecados. Putz, tem um vendedor na minha casa.
Caraca, perfeito. Deixa eu só olhar o que ele tá vendendo. Ó, por 30 belly acumulado, ele vende um Lucky Block. Tá, esse Lucky Block eu tenho bastante, eu não preciso. Deixa eu ver. Tem belly? Eu tenho belly acumulado. O que eu faço com isso aqui? Acho que eu uso pra troca. Tá, e pra fazer esse belly acumulado eu faço como? Ó, aqui eu posso comprar esse titã. Esse titã, esse titã e essa titã, que é a titã fêmea. Também tem o titã bestial. Tem aqui o Haori Kamada Tanjiro, que é a roupa do Tanjiro. E, mano, peraí, eu acho que o melhor titã aqui é o bestial, não é? Ou o colossal, na verdade. Qual que vocês acham melhor pra mim comprar? O de ataque, o colossal, o bestial. Esse aqui que eu não sei o nome, que eu acho que é a mandíbula. A fêmea. Qual que é o melhor? E também, eu vi um povo comentando que o modo Ackerman... Como é que é o modo? Como é que faz o modo Ackerman, velho? Será que é assim? Aqui, ó. O modo Ackerman é um dos melhores. Eu queria entender. É mesmo? Porque falaram que é tipo nível Rinnegan o bagulho. Será que é interessante fazer? Porque é do Levi Ackerman que tá com Titan também. E outra coisa, tem duas frutas. Eu tenho a fruta Gomu Gomu Paramécia e também tenho a fruta Ope Ope no Mi. Cara, qual das duas é a melhor pra me comer? Porque, mano, eu vou ter que me preparar. A próxima luta já vai ser louco. Então, ó, pra me preparar mesmo, eu vou abrir mais uma Lucky Block. Só pra ter certeza do que eu quero fazer. Porque vai que vem um negócio bom e vocês já me falam, ó, usa isso daí que é bom. Mais uma fruta. Tá, essa daqui parece que é a fruta da Fênix. Eu não tenho certeza se é da Fênix ou se é a do Tremor. Agora eu fiquei meio na dúvida. Comenta aí, Gura Gura no Mi é qual, parça? Porque, mano, de verdade, a Gura Gura no Mi eu não sei qual que é, não. Mas, galera, é como disse, mano, como vocês sempre comentam, tem modos que são muito OP, de Jujutsu Kaisen, de outros animes, que podem ser extremamente úteis pra mim nessa batalha final que a gente vai ter com o Nico. Então, mano, eu só quero ter certeza de tudo que pode dar certo aqui. E, mano, eu só quero entender uma coisa. Ah, caramba, acabei de lembrar, a Gura Gura é a fruta do Tremor! Mano, isso daqui é a fruta do Barba Branca, não é? Putz, grila, molecada. Tamo OP, tamo OP. Mete o like, se preparem para o próximo episódio de Anime Rivals. Eu conto com vocês no próximo episódio. Deixa o like e se preparem. A batalha vai começar. A guerra vai começar. Fui, tchau. Seguinte, chegou o grande dia. O dia em que a gente marcou aqui a grande guerra do Anime Rival. Sim, galera, vocês viram aí no último episódio e eu e o Nico marcamos a grande guerra. Na verdade, é a primeira guerra da série, né? Porque vão ter várias batalhas. Até tem que decidir quem vai ser o verdadeiro campeão, né? Porque essa daqui não é a batalha final, não. É somente a primeira. Então, essa daqui vai ser a primeira batalha do Anime. E, mano, vamos direto ao ponto. Eu li vários comentários. Vários comentários. E vocês diziam: Goten, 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 tem muito modo forte, você não tem nenhum. Eu fiquei feliz. Eu vi que uns caras comentaram: Goten, pega o dedo do Sukuna. Goten, pega o olho do Gojo. Goten, deixa eu ver. Que mais vocês falaram, cara? Nossa, vocês falaram tanta coisa, mano. Tanta coisa que eu fiquei até meio confuso. Mas o melhor modo da Adam, pra quem não sabe ainda, pra quem não entendeu, é o One for All 100%. Cara, eu descobri pelos comentários. É o novo melhor modo da Adam. Mas eu tenho a chance. Esse modo a gente só consegue pegar upando o rank, tá? Então não é agora que eu vou pegar, porque eu por enquanto tô no rank 3 e consegui até um machadinho novo no rank 3. Mó da hora, machado Rita. Mas, então como a gente não consegue pegar o For All ainda, a gente vai correr atrás do quê? Do olho do Gojo, do dedo do Sukuna. E é isso que faremos no episódio de hoje. E, mano, vai ser um bagulho muito louco, porque... Ai, depois de pegar o dedo do Sukuna, o olho do Gojo, eu vou ter que fazer muita coisa. Mas antes de matar... Eu vou matar esses bichinhos aqui, que eu, mano, atraí um monte de vendedor pro buraco aqui. E, tipo, mano, eu vou matar ele sem conseguir Lucky Blocks novas, ó. Aí, peguei. Aê. Mano, se bem que eu não consegui Lucky Blocks, não. Só consegui dinheiro. Que filhos da mãe. Que filhos da mãe. Tá bom, vamos abrir esses Lucky Blocks, ver se dá a chance de ver alguma coisa. Se der, vai ser muito bom. Mas vamos lá. Vem dedo do Sukuna. Não, veio uma espada, tá? Tem que vir o dedo do Sukuna ou o olho do Gojo, galera. Gura Gura? Gura Gura no meu, tenho duas dela. Vamos lá. Opa! Acho que isso aqui é Yuji Itadori, né, mano? Itadori, não é? Yuji Itadori Receptáculo. Deixa eu ver. Tá, eu já... Que isso aqui na minha mão? Punho Divergido? Tá, não é um modo super forte, mas, mano, é o modo Itadori, né, mano? O olhozinho do Itadori e tal. Tá legal, já começou a melhorar. Que fruta é essa? Mochi Mochi. Eu não vou comer fruta agora, não, porque senão eu vou me ferrar, galera. Tem que tomar cuidado com frutinha. Tá, não veio nada de bom. Vou ter que tentar de novo. O que, que eu vou fazer agora, galera? Eu vou procurar mais vendedor. Acho que tem um vendedor aqui na água ali. Aqui embaixo da Mahawk. Vem cá, parceiro! Ah, beleza, isso, papai. Tá, preciso de dinheiro acumulado.
Tá, preciso de dinheiro acumular. Eu vou ter que fazer uns dinheiro acumulado pra conseguir fazer isso aqui, cara. Ufa, meus amigos. Meu Deus. Opa, e aí, Elizabeth? Gostaria de me dar um beijinho? Não, tô zoando, galera. Bom, mano, eu corri atrás aqui, galera, de algumas coisas. Peguei aqui 20 Lucky Blocks Random. Mano, é agora ou nunca, cara. A última esperança vai ser nessa Lucky Block. Porque foi muito difícil pegar essas Lucky Block Random. Elas são difíceis de vir coisa. E, mano, tem que vir, por favor, o olho do Gold, essas coisas, mano. Que senão, eu tô ferrado na batalha contra o Nico, mano. Tá, vamos ver. Sorte! Ai, cara. Deixa o like só pra dar sorte, galera. Vai, 1000 likes pra mim pra garantir o próximo episódio. E se inscreve, porque a gente tá com quase 1 milhão de inscritos, beleza? Vambora. Tá, dinheiro. Mais dinheiro pra nós. Mais dinheiro. Caraca, mano, não quero dinheiro, velho. Meu Deus, quer dizer, eu quero dinheiro, mas não quero esse dinheiro aqui, tá ligado? Quero dinheiro de vida real. Ai, meu Deus. Ah, mais uma vez essa fruta. Dedo do Sukuna Real Man. Caraca, finalmente consegui o dedo do Sukuna, mano. Tá, vamos lá. Aqui, nossa, que perfeito. Já tem até o olho pra misturar com o dedo do Sukuna. Mentira! Não! Modo um dedo consumido. No... Meu Deus. Mano, tem como deixar isso aqui mais forte? Como é que faz? Como é que faz pra deixar esse bagulho mais forte? Ai, eu preciso de outro dedo, Sukuna. Mano, eu vou tentar tirar. Eu vou tentar. Porque, mano, não custa nada, velho. Não custa nada. Tá, calma, pega isso aqui, porque o chão vai ser limpo daqui 10 segundos. Tá, vamos lá, vamos tentando. Opa! Grimório, tá? Depois eu faço isso daqui. Eu não sei como é que usa ele, então. Galera, vai de vocês comentar como é que usa esse bagulho aqui. Inclusive, qual a raridade dele? Ele é mega raro. O dedo do Sukuna é lendário, é melhor ainda. Tá, veio aqui uma fruta, não vou usar ela agora. Mano, eu vou deixar as frutas pros próximos episódios, tá, galera? Aí vocês vão comentando, porque eu não sei, eu não entendo de fruta, mas de verdade. Eu sei algumas frutas, sei várias, na verdade. Só não conheço muito bem, tá ligado? O que eu consegui aqui? Não faço ideia que eu consegui, mano. Opa, calma, peguei um negocinho aqui legal. Esse aqui é... Mano, isso aqui é mítico. Nossa, é mítico, é muito OP, eu não sei como é que funciona. Outro olho do Yuji. Beleza, Yuji Priscila. Tá, vambora. Mais um olho do Yuji Itadori. Meu Deus, tá muito fácil pegar o olho do Yuji Itadori. Nossa, tá, beleza, tá suave. Pelo menos isso, ó. Vamos fazer o seguinte, então. Aqui, ó, meu dedo do Sukuna tá aqui. Beleza. Mano, se eu como ele, eu fico nesse nível de poder. Se eu uso o Mantra Kurama, eu fico em quanto? Deixa eu ver. Com menos, né? Com menos vida. Tá, mas eu acho que eu vou ter que evoluir esse olho do Itadori. De qualquer jeito. Mano! Olha o que eu tenho dentro desse baú! Dois dedos do Sukuna. Eu não sabia que eu tinha dois dedos do Sukuna. Meu. E 64 Belly ainda de brinde. Mano, eu tinha tirado. Eu sabia que eu tinha feito alguma coisa com o dedo do Sukuna. Só que eu não sabia onde eu tinha posto meus dedos do Sukuna. E, mano, tá aqui, velho. Eu vou poder usar pra fazer, basicamente. Calma aí, vamos dar uma olhada aqui. Aí, posso fazer o 2 dedos do Sukuna e o 3 dedos do Sukuna. É isso? Deixa eu dar uma olhada. Cara, mas depois disso daqui, passando isso daqui, eu também não saio, né? Nossa, mas pelo menos eu tô forte pra um caramba, né, mano? Tá, e a regeneração é 3. Cara, eu tô num nível legal de poder, não vou negar. E além disso, eu ainda tenho esse machado Rita aqui, ó. Ele tem um ataque especial, galera, que é meio que o The Sum, tá ligado? Ele é muito forte. Mano, eu tô me sentindo bem, tá. Esse modo aqui, Gojo, é muito irado, ele é bem poderoso. Já merece o seu joinha, né, meu amigo? Mano, deixa o joinha, por favor. Que agora eu vou enfrentar o Nicão. Não sei se eu vou perder, se eu vou ganhar. Que, mano, o bagulho é insanamente insano. E, mano, eu vou deixar bem claro aqui. A minha meta são dois modos nessa área. Três, pra falar a verdade. Um dos modos é o lendário Instinto Superior, que vocês comentaram que é um dos melhores. Então, valeu, vou aderir. E, mano, mais uma coisa, vocês comentaram muito. Mas, meu Deus, isso aqui foi muito mesmo. É o olho do Gojo, galera. Dizem que esse olho é o mais forte da Adam. Mas, não, o mais forte da Adam é o One for All 100%. Então, a minha meta final será o One for All 100%. E acabei de cair no buraco. E, mano, eu quero muito fazer o One for All 100% depois de tudo. Porque, tipo assim, One for All mesmo, 25%, dá pra pegar. É bem de boa, só tem que upar os rank. Agora, pra fazer o modo 100% vai ser fogo. Então, cara, eu vou tentar encontrar o Nico, vamos ver no que vai dar essa batalha. Então, vamos que vamos, bora lá. Tá bom, galera, cheguei aqui. E, mano, como eu tô com o meu modo Itadori, eu tô bem poderosinho, cara. Olha isso, mano. Cara, independente do que o Nico esteja, eu acho que o Nico vai estar com o modo de Titã, foi o que vocês comentaram, mas se ele não tiver, ele pode estar com qualquer outro tipo de modo. Então, a gente tem que ficar esperto. E, mano, deixa eu ver qual arma minha dá mais dano. Tem aqui o DMT-10 e tem aqui o DMT-13.
Tá, isso foi um titã, né? Caraca, que susto da pega, moleque. O cara ativa o titã do nada. Mas bom, vamos invadir a base dele, galera. Vamos lá, na invasão, na secreta, secretamente. E já vamos chegar dando uma na cabeça dele com o Machado Rita, beleza? Vamos lá. Calma aí. Modo assalto! Meu Deus! Modo assalto, galera. Modo assalto, velho. Mano, você não tava programado a batalha, filhão? Tava programado, o cara nem até minha barca, nem... Filhão, comigo não tem essa não, mano. Você tá com o modo assalto aí do Meliodas do Clã Demônio e eu tô com o modo Sukuna. Caramba, tá com o modo Sukuna já? Você conseguiu pegar na Lucky Block? Sim, peguei 3 deles na Lucky Block, só que eu já tinha 2 deles, só que eu não sabia, tá ligado? Então, Nico, já vai começar a primeira batalha, que, mano, vai ser um bagulho louco. E outra coisa, eu upei de rank, tenho o Machado Rita. Eu não sei o pai, cara. Tem que jogar, filho. É só dando hit na parede, seu pá. Eu acho que ainda tá bugado, porque eu tenho um PC que eu fiquei farmando. Não tá bugado, não, Nicão. Se você mata muito, que nem eu matei a Kurama, matei um monte de coisa. Ah, é isso mesmo, mas tipo, ele fica invisível quando tá nível 0, né? Quando tá nível 0 fica invisível, mas vai aparecer um negócio que não tem inventário pro seu pá. Mas quer saber? Vamos começar essa batalha de uma vez, cara. Isso aqui vai ser a primeira batalha de muitas, velho. Sim. Demorou então, fechou. Que é que aqui não dá pra fugir, mano. E aqui é bonitão. Mais ou menos, não é que é serol. Mas galera, bora bater muito like nesse vídeo pra gente continuar essa guerra lendária. Muito like mesmo, mano. Tanto no meu quanto no vídeo do Nico. Mano, lembrando que eu não posso ver o vídeo do Nico, nem o Nico pode ver o meu. Você tem que clicar no card e ver o canal um do outro aí, se quiser pegar a informação do outro e mandar, beleza? Gente. É isso aí, vamos lá. 3, 2, 1 e bora. Cadê você? Caraca, né? Esse modo aqui é um modo... Tá de noite, cara. Sim. Nossa, você é muito forte. Nossa! Conheça o dedo do Sukuna, Nika! Isso porque eu não usei meu ataque especial, filhão. Ataque especial. Eu acho que é por causa da sua arma, cara. Nikão, dá 13 de dano. Mas só, olha o que eu não fiz em você, ó, só pra deixar bem claro. Isso. É um ataque especial que ela tem e, mano, só dava outro só. Nicão, 1-0 pro time mal. Cara, é isso aí! GG demais, filhão! GG, mas só a primeira, cara. Tem que não. Todo mundo sabe que vai ter várias batalhas, então. Só que esse dia começou assim. Cara, sabe qual foi seu erro? Que, mano, se você abrisse algumas Lucky Block, mano, você ia tirar várias dessas espadas aqui, ó. Será que vem o Lucky Block e vem um monte? É, a espada ela dá 7 de dano, que é que a gente já... Sua espada não é ruim, não. Sua espada é boa mesmo, também. É, que vem no mapa já. Mas, Nicão, falou, cara. Peraí, antes de tudo, se prepara, porque na próxima eu vou vir mais forte ainda, fi. Você acha que eu vou ficar parado? Vai ter que ficar paradinho, porque vai apanhar. Tô indo, falou. Mano, que vitória histórica, galera. Histórica, mano. A gente venceu o cara com 2 hits. Uou! Mano, vamos fazer o seguinte, galera. Eu quero ver muito like nesse vídeo. De verdade, cara. Deu bastante trabalho correr atrás dos dedos do Sukuna. Mesmo eu tendo 2 dedos guardados, eu não sabia disso, cara. Olha a sorte do pai, tá ligado? Olha a sorte do cara aqui. E meu moro tava quase acabando, olha isso. Vou reativar. Mano, e ó, vamos deixar bem claro uma coisa aqui, galera. Agora o Nico vai voltar pior. O Nico com certeza vai voltar destruindo, cara, destruindo mesmo. Então, mano, ó, saca uma coisa, galera. Quando o Nico vir, ele vai estar forte. Então, vai no vídeo dele. Agora, tipo, depois de acabar esse meu vídeo aqui, você pega, clica no card, vai no vídeo dele. Do card você vai pro vídeo do Nico. No vídeo do Nico você pega todas as informações dele, tá ligado? Tipo, ah, ele vai fazer uma espada, ah, ele vai fazer tal coisa. Mano, vai lá e depois volta aqui e me manda tudo que ele tá fazendo, porque, velho, eu não posso perder. Vocês estão ligados que se a gente não focar, a gente vai tomar... Vocês estão ligados. Mano, então, se preparem, porque a primeira vitória com... Mano, o modo Sukuna foi perfeito, foi graças a vocês que comentaram sobre esse modo. Porque, na verdade, eu não ia fazer ele não se vocês não comentassem. Apesar de eu gostar muito de Jujutsu, eu não fazia ideia que ele era tão forte assim. Não, ele não é forte, ele é muito forte, tá ligado? Esse que é o bagulho, ele é muito forte. Então, o comentário de vocês foi... Timaios. E, mano, vamos abrir aqui meus baúzinhos, meus barril aqui, pra guardar algumas coisas. Vamos lá, vamos guardar aqui alguns itens. Inclusive, vocês falaram que o haki da observação deixa o oponente lento. Eu também tenho aqui um Gideão, que é esse martelo, e também tem essa katana
Training 2, tá? Eu vou mostrar minhas armas pra vocês. Essa arma aqui, galera, eu consegui na Lucky Block. Olha a Elizabeth aqui, ixi, tá gostando do pai, hein, galera? Consegui também esse daqui em Rank. Consegui essa daqui em Lucky Block. Consegui o Gideão da Diane em Rank. Então, tipo, ela não tem skill ainda, tá falando ali no chat, ó. A skill será adicionada. E também consegui essa daqui, que é normal, em missão comum. Missão comum não, só entrei no mapa, já apareceu lá na minha mão. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e se inscreve no canal do Nico também. Pra roubar aquelas informações pra mim, tá ligado? Adoro informações secretas. Que isso? Meu Deus, o que tá acontecendo comigo? É a espada? Mano, a espada é o equipamento dimensional do Attack on Titan. É impressão minha, galera. Comenta aí. É impressão minha ou isso aqui é verdade? Meu Deus, nem ferrando. É isso aí. É nóis. Tamo junto. Foi. Tchau. É nóis. Seguinte, aqui é o Goten, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Anime Rivals, a nossa série lendária. E mano, hoje no episódio 3, aqui é 3 ou é 4? Eu acho que é 3. Mano, no episódio 3 a gente vai literalmente ter um vídeo especial. No último vídeo nós tivemos a primeira batalha contra o Nico, que já foi épica. Mas no vídeo de hoje nós temos um participante especial. De acordo com o Gabriel SNF, nosso amigo que tá aqui no servidor, Gabriel SNF, a gente vai ter uma missão pra fazer pra ele. E eu quero saber que droga de missão é essa. Mas antes, vai se inscrevendo no canal, ativando o sininho, que é muito importante ter você aqui com o sininho ativado no canal. Porque, mano, sério, falta 5 mil pra 1 milhão de inscritos. Então se inscreve, mano, tamo quase lá. Se inscreve, cara, que vai ser épico ter vocês aqui comigo. Ativa o sininho também se você for novo. E é isso aí. Também, mano, mais uma coisa. No episódio de ontem eu fiz o Sukuna 3 dedos. De ontem não, antes de ontem. O Nico já tá ali, mano. Então o Nico vai participar dessa missão também. E, cara, já não quero muito conversar com esse Nicão. Vocês sabem que ele é um vacilão. E, mano, vocês disseram pra mim que no vídeo do Nico ele nem contou o que ele tá fazendo, tá ligado? Então, mano, é... Bom, tem que ter uma espionada no canal dele. O canal dele tá aí no card. Quando ele for pegar alguma coisa, se ele tiver uma coisa nova, vocês me avisam, beleza? É nóis, deixa o like, bora 1000 likes pra sair o próximo episódio e... Que droga é essa, velho? Qual foi, mano? E aí, beleza? Cara, o que você tá fazendo aqui no nosso mundo do Anime Rival? Você nem faz parte do anime, cara, que é isso? Cara, eu fui convocado aqui pra passar uma missão pra você. Peraí, eu e o Nico... Peraí, isso daqui é uma missão ou é uma batalha no meio de uma missão? É mais ou menos uma batalha, né? Tem que ser aqui. É, vai ser... A recompensa vai ser dividida, tipo, pros dois, tá ligado? É um ou pra um só. Peraí. Eu posso pegar a recompensa dele? Correndo? Posso. Não, não sei. Vamos ver. Mas, ó, presta atenção. A missão que vocês têm, mano, vai ser difícil. Então, vocês estão preparados? Claro, filhão. Ganhei a primeira guerra, não foi à toa. O Sukuna tá preparado. Vai de Sukuna aqui, vendo, filhão. O cara tá todo... Vai pro Sukuna aí. Esse cara tá assaltando todo mundo. É, modo assalto, né? Vai lá, Bielzão. Como é que é? O que vai ser? Vem cá pra esse canto aqui que eu vou mostrar pra vocês. Tá vendo aquela ilha voadora ali em cima? Sim. Vocês vão ter que ir lá e vão ter que enfrentar todos os monstros que tá ali, mano. Tem monstro naquela ilha? Tem muito monstro. Você que botou, né, seu vacilão? Tá ligado, né? Eu quero ver o circo pegar fogo. Então, ó, eu quero ver qual de vocês vai ser, tipo, o melhor. E lembrando que no final vai ter uma recompensa pros dois. Tem que achar a recompensa, é isso? Tem que achar, é. Tá na ilha? Tá na ilha, vai ser meu tipo um santo de ouro. Olha o zumbizão aí, ó. Tá. Eu não sei que prêmio que é, mas valeu, Gabrielzão. Pera aí. Valeu. E você vai fazer o que agora? Tá valendo? Oi? Você vai fazer o que agora? Vou sair, tchau. Que é, filho da mãe? Tá bom, falou. Ô, Nicão, não quero saber não. Eu vou pegar o seu prêmio e o meu pra mim, filhão. Ah, quero ver, filho. Ah, mano, eu não quero saber, eu dou o meu jeito, mano. Eu dou o meu jeito, mano. Você sabe que você tá de modo assalto, não quer dizer que você vai arrumar coisa. Vai acontecer a lógica que eu tenho. Nossa, que filho da mãe vacilão. Tá bom, galera, é isso mesmo. Então a missão do Biel foi passada e já tá acontecendo. Nossa, tá querendo um rinoceronte aqui da água, Goten. Rinoceronte, que porcaria é essa, mano? Vamos lá, galera, vambora. Meu Deus do céu, eu tenho que subir, galera, eu tenho que subir. Tá, eu não tô te vendo, na verdade eu tô sim. Tá na água ali, ó. Olha, o Nico tá na água, galera. Mas eu tô subindo também, mano. Tô subindo usando o meu equipamento de locomoção, galera. Caramba, o cara tem equipamento. Ah, né? Meu filho, você acha que eu vou perder tempo? Mano, tá caindo. Ah, entendi qual que é o rinoceronte. Entendi o que é o rinoceronte. Tá bom. Vamos subir. Não posso perder. Bati, derrubei um. Meu Deus, que vacilão. Nossa, cara, é impossível. Tem muito. Meu Deus! Tá, isso é épico. Meu Deus, calma. Meu Deus! Meu Deus do céu!
Mano! Calma, calma! Eu tô subindo de novo! Meu Deus! Eles estão voando? Não, não sei, eu não sei. Tá, eu tenho que procurar em baú, tá. Calma! Em baú, em coisinha assim do gênero. Meu Deus! Cara, é muito mob. Eu consegui chegar aí, cara, porque tem umas fadas voando. Fada? Ah, não é fada, mano. É esse bicho aqui. Caraca, mano. Tá, onde eu procuro? Onde eu procuro? Calma, calma. Calma, calma. Só subir aí, cara. Tá, mas tem mais vários. Tá, agora eu vou usar o Nessan aqui. Vou matar vários, galera. Vou matar o máximo que der pra mim conseguir ver mais as coisas. Mano, em cima da casa! Em cima da casa tem um baú! Mentira. Calma. Tem, tem. Eu vou pegar. Tem, eu vou pegar. Caramba, cara. Tá impossível subir, cara. Mano, tá impossível subir, eu vou ter que subir tá impossível subir, eu subi mó rápido. Ixi. É claro, você... Nossa! Nossa, moleque! Mano, calma aí, deixa eu ver. Meu Deus! Nico, eu consegui o Death Note! Não, mentira isso, cara. Mentira. Mano, tava invisível essa porcaria. Tá, calma aí, calma aí. Como é que funciona esse troço? Tá bom, mano, calma, eu... calma. Dá um jeito de subir na água. Tá, modo... Isso. Aperte o botão esquerdo para mudar... Tá. Tá, vou botar queimado. Calma, tá, não pode ser queimado. Então, já sei. Mano, cadê esse Nico, mano? Mano, eu subi na água até agora, porque eu chego lá, os javalis me batem. Eu vou pegar o seu prêmio, não quero nem saber. Eu vou pegar o seu prêmio, não quero nem saber. Eu não quero nem saber, filhão. Vou procurar, galera. Calma aí. Calma aí. Beleza, eu vou aproveitar que tava nessa casa aqui, vou procurar aqui. Nossa, tem muito baú. Nossa, eu vou pegar muito seu prêmio, velho. Eu não tô nem aí, mano. Tá, aqui não tem nada. Não tem como estar nesse negócio aqui, né, galera? Não. Mano, tem que tomar cuidado. Tá, tem... Pode me derrubar mais uma vez, eu vou ficar... Nossa, ali. Quanta comida! Eu vou pegar pra mim isso aqui. Eu vou guardar essa daqui, essa aqui não precisa. Tá, peguei comida pra caramba. Meu Deus, armas! Caraca! Tá, eu vou, mano, essa coisa não vai ser útil, não. Só vou pegar uma besta, só porque eu quero. Caramba, a galera tá ficando aqui agoniada, velho. O Nico tá muito bosta, galera. Eu tô até agora tentando... Subir, porque olha isso, é impossível. Mano, eu já matei a metade dos bichos, galera. E o Nico não consegue. Olha aqui embaixo, então. Vem aqui embaixo que eu vou ter gente. Mano, eu vou descer, mano. Eu não preciso mais ficar aqui, não, pra falar bem a verdade. Calma, vamos ver onde o Nico tá, galera. Calma, aonde que ele tá que eu não tô vendo? Mano. Eu vou chegar em cima e morar. Cara, lá o Nico, mano. Quer saber? Eu não vou esperar pra pegar o seu prêmio, não, porque se eu ficar lá em cima eu vou perder muito tempo. Muito bem, eu tô com o meu prêmio aqui, Nico. Você tá entendendo, né? Eu vou vazar, né, filhão? Você tá ligado? Nico, eu vou vazar, mano. Eu não quero saber, não. Não quero saber, não. Se eu perco seu tempo aí, eu não vou pegar mais item aí, não, mano. Porque se eu ficar pegando o outro prêmio, esse jogo não vai ter a menor graça. Cara. Ai, véi. Mano, não tem como. Eu devia ter feito um modo voador pra vir pra cá. Se eu soubesse que era numa ilha voadora... Eu não sabia, não. Mas eu tinha o meu negócio com gás aqui. Falou. Tô vazando. Fui. Falou. Mano, não sei o que aconteceu. Eu não sei qual é o prêmio do Nico. Eu até pesquisei aqui, galera. Death Note. Pra ver se tipo, tinha alguma coisa que eu tinha que fazer pra usar ele, mas acho que não, galera. Acho que não. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Como é que funciona o Death Note? Tá, vamos testar aqui com fome. Tá, escrevi. Será que eu vou matar o Nico? Ou será que eu vou matar os mobs que estão aqui? Ah, entendi. Acho que eu mato o... Pera aí. Cardíaco. Ah, eu tenho tempo pra poder usar ele de novo. Tá, beleza. Entendi. Então meio que o Death Note funciona assim, galera. Eu tenho que escrever o nome do player, meio que isso, tá ligado? E aí, no caso, ele vai morrer de cardíaco, ou de fome, ou de sufocado, porque o queimado ainda tá em breve. Então esse era o prêmio que o Gabriel SNF deixou pra nós. Cara é inteligente, né, galera? Cara é inteligente, mano. Vamos lá. Qual que eu... Mano, eu vou pegar e fazer uma coisa, calma aí. Às vezes eu matei o Nick nem sei, né, galera? Porque... Pode ter acontecido, né? Pode ter deixado ele com fome e tal. E, mano, isso é muito louco, velho. Muito, muito louco. Eu já sei que eu vou fazer, galera. Eu vou esperar o tempinho do Death Note carregar, porque parece que ele tem um tempinho pra ele voltar a funcionar. Depois que ele voltar, eu vou pegar o Nico de surpresa e vou matar ele com qualquer um desses ataques. Só pra testar, não quero nem saber. Vamos tentar fazer isso. Mas antes, ó, eu vou aproveitar que eu já tô aqui e o Death Note tá carregando. Eu vou, literalmente, procurar uma coisa. Eu quero evoluir o meu manto da Kurama pra um manto mais alto. No próximo episódio, é provável que eu faça alguma coisa a ver com Naruto ou com Dragon Ball ou com One Piece. Então, eu quero que vocês comentem qual desses três eu posso fazer, porque talvez no próximo episódio já tenha a próxima guerra, porque acho que as guerras vão acontecer de dois em dois episódios. E aí, mano, tipo, a gente vai se preparar. Eu não sei exatamente quanto que vai ser. Ah, outra coisa, vocês comentaram que eu devia usar esse... Eu não posso me esquecer que o Death Note tá aqui, porque é invisível. Tá, calma aí, bota ele aqui. Tá, vocês disseram pra mim usar esse RK Point, cara. RK Point? Não. RK Point não. Esse punho divergente, cara. Vocês falaram que ele é muito OP
e eu vou testar ele agora. Porque, mano, se eu li isso no último comentário meu, eu tenho que saber se esse negócio aqui é OP mesmo. Então, vamos testar Punho Divergente. Aí. Mano, como é que funciona esse Punho Divergente? Ah, ele é tipo um soco do Itadori. Mano, quanto que dano que essa porcaria dá? Sei lá, mano. Esse aqui eu achei OPzinho, hein? É, não sei não, hein, mano. Não sei não. Mas, bom, foi o tiozinho. Mano, falta metade do meu Death Note pra carregar e eu já vou conseguir usar ele de novo. Então, vamos se preparar e quero ver todo mundo comentando. Hashtag Deus do Novo Mundo. O pai tá com Death Note. O pai é o novo Deus do Novo Mundo, galera. Que isso, pai. Pode chamar o Gotenzão de Kira a partir de agora, porque o negócio ficou sério demais. E outra coisa, se o Nico for me enfrentar na próxima batalha, se eu acertar o Death Note nele, acabou. É hit kill. Meu Deus do céu. Se bem que não, né? Se bem que aqui tem problema cardíaco, fome e sufocado. Eu acho que o cardíaco é hit kill, mas eu não sei. Bom, vamos tentar pra ver no que vai dar isso aqui, né, galera? Muito bem, galerinha. Estou aqui pra testar esse bagulho agora. Eu vou tentar finalmente utilizar esse bagulho aqui no Nico. Tô até vendo se eu tô desmutado na calça, mano, não sei. Mas vamos lá, vamos testar. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, o bagulho não tá funcionando. Tá. Escrevi ele com fome, vou deixar ele com fome, galera. Aí, caraca, tá funcionando. Meu... O Death Note funciona. Meu Deus. Meu Deus. O Death Note funciona. Mano, deixei o cara com fome. Se eu usasse o cardíaco, provavelmente ele morria na hora, cara. Morria na hora. Meu Deus, escrevi o nome dele no Death Note, mano. Caraca, isso é sensacional, mano. Isso é sensacional, cara, funcionou. Mano, vocês têm noção quanto isso pode ser OP, velho? Cara, pode ser muito OP, mano. Isso aqui pode ser muito, muito, muito OP. Se eu usar isso aqui no Nico, cara, nas próximas batalhas o cara vai acabar com fome. O cara vai acabar com tanta fome que ele vai virar o Choji, mano. De tanta fome que ele vai estar. Mano, vai ser ótimo. Galera, Death Note em mãos. Então, cara, eu não sei, mas eu acho que no momento a gente tem a arma mais poderosa do mundo em nossas mãos. O Caderno da Morte Death Note, maluco. Pra próxima guerra, isso aqui pode ser muito útil. Porque ainda mais se o Nico estiver ganhando a próxima guerra. Porque, mano, se ele empatar o ponto pra 1-1, as guerras vão ficar acirradíssimas, galera. E, mano, é complicado, é complicado. Então, mano, isso aqui não acaba agora, vai ter que ter continuação. Então mete o like, comentem dicas pra mim de como usar o Death Note. Qual dos poderes do Death Note é o mais forte? Eu tô meio que na dúvida, porque, cara, eu não sei. E também, outra coisa, qual poder o Nico conseguiu? Eu imagino que o Nico tenha conseguido algo como... Não, eu não sei, eu não sei. Vocês vão ter que ver no canal dele, porque eu não faço ideia do que esse cara conseguiu. Se o Nico conseguiu um poder OP, vocês têm que me falar, galera. Tem que me falar, porque o negócio pode ser extremamente útil. Se eu não souber, eu tô ferrado. E, mano, também comenta qual pode ser o próximo modo aí de amanhã, cara. Que eu tô pensando, galera, em ser algo como... Como... Bom, não sei, mano. Vamos pensar. Algo como... Vamos ver... Já sei! Mano, algo como Dragon Ball, Naruto ou One Piece. Isso vai de você. Eu tô com o lápis na mão. Eu tô com o lápis na mão, velho. Moleque. É isso aí, mano. Então é isso, galera. É nóis, tamo junto. Valeu, falou, fui. Se inscreve no canal. E até o próximo episódio de Anime Rivals. Tchau. Dia especial. Dia muito especial no Anime Rivals. Ah, seguinte, aqui é o Goten. E hoje é um dia de um retorno lendário. Muita gente gosta desse ser aqui. E hoje nós teremos de volta o lendário. O ilustre. Exatamente. Goten Black! Olha só, meus amigos! Hoje nós teremos a volta do lendário Goten Black. Quem não sabe, mano, eu vou fazer hoje uma forma que vocês comentaram muito, muito mesmo, que é a forma Super Saiyajin Rosé. E, mano, é uma forma que eu quero muito fazer, então antes de tudo, vamos lá. Ah, seguinte aqui, Goten, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui de Anime Rivals. No último episódio eu errei o episódio, né, mas... Nesse aqui eu vou acertar. Episódio 5. Vamos lá, molecada. Episódio 5. Então já vai se inscrevendo no canal. Falta pouco pra 1 milhão. No momento tá com 997 mil. No momento que eu tô gravando. Então você podia se inscrever aí, fazer sua parte e mandar o canal pra vários amigos. Porque, mano, além de a gente tá quase chegando a 1 milhão, cara. Ai, mano, eu tô muito feliz. Sério, a gente vai, mano. Isso vai ser uma conquista nossa, minha e sua, tá ligado? Não vai ser só minha, tá ligado? É uma conquista de nós dois. Então se inscreve aí e ativa esse sininho. E, mano, hoje tem que ter muito like,
porque eu vou fazer o Super Saiyajin Rosé. E, mano, eu preparei tudo, galera, pra fazer o Super Saiyajin Rosé. Preparei tudo, peguei Ki, peguei tudo. E, mano, eu até tentei pegar a foice do Goku Black, mas não deu. A única coisa que eu consegui é upar meu rank e pegar um Bizento, que é tipo, sei lá, é uma foice. E também eu consegui a espada do Mihawk, se eu não me engano. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Eu não lembro onde eu guardei, galera, mas eu consegui também a espada do Mihawk, mano. Já é algo bem da hora. Tem um vendedor aqui, eu matei ele. Ai, ai. Bom, tudo bem, molecada. Vamos lá, mano. O Super Saiyajin Rosé é uma técnica muito OP que eu quero fazer, então eu já vou começar a fazer ela porque vai ser bom. Primeira coisa que eu tenho que fazer é o Super Saiyajin forma base, que é só misturar Mega Ki e depois você vira meio que um Goku, mano. Olha isso, olha isso. Você vira meio que um Goku e a forma base dele já é muito forte. Só que com o Goku você ganha o Ozaru. Isso que vai ser muito importante no futuro. Porque, mano, além de ser... Ela não é muito forte, mas ela é útil pra caramba. Então eu vou guardar ela aqui. Fica aqui no inventáriozinho, amiguinha. Bom, vamos lá. Agora a gente vai fazer o Super Saiyajin 1. Que, mano, é o Super Saiyajin de nível 1, óbvio, né? E, ó, ele não é tão forte, mas ele tá num nível legal. É mais forte que o Manto da Kurama, então eu já fico até mais... Caramba, como é que o Super Saiyajin 1 é mais forte que o Manto da Kurama? Mas é. Bom, tem o Super Saiyajin 2. Que é aquele do Gohan e tal. Ah, muito da hora também. E, por último, mais ou menos importante... Não, por último não, eu tenho 3 e o 4... Caramba, que por último... Bom, 3, vamos lá... Super Saiyajin 3... É um Super Saiyajin bem OP já... Você pode ver, a minha vida tá subindo pra um caramba... Daqui a pouco eu vou atingir o nível do dedo do Sukuna 3 consumidos... Então, vocês estão vendo o nível que tá chegando... Vamos lá, nível 3, agora vamos pro 4... Vamos pro 4... Super Saiyajin 4, eu precisaria aqui do Ozaru. Como eu falei pra vocês, eu vou precisar do Ozaru dourado. Então, eu já tô fazendo o Ozaru dourado aqui. Fiz, e do Ozaru dourado ele já é mais fortinho, mas também não é grande coisa não, sabe como é que é? Eu tô com a cara presa aqui na... Eu tô com a cara presa mesmo, literalmente. Tá, útil, obrigado. Vamos lá, mano, agora vamos lá, Super Saiyajin 4. E tá pronto, esse aqui é um dos meus favoritos, hein, mano. Cara, olha o nível do Super Saiyajin 4. Mano, olha o tanto de vida que eu fico, cara. Vamos testar, vamos comparar o Super Saiyajin 4 com o Sukuna dedo. É, o dedo do Sukuna ainda é mais forte, né? Não tem muito o que falar, não. Vamos lá, mano. Dedo do Sukuna ainda é mais forte. Mas a gente ainda tá no 4. Lembra que a meta no episódio de hoje é o Rosé. Então, vamos lá. Agora que a gente saiu do 4, a gente tem que fazer o God. E o God... Vamos lá, eu tô com o dedo do Sukuna, não tô? Se eu apertar aqui o God, será que eu não chego no nível? Não, ainda não cheguei. Mas tá aí, mano. Super Saiyajin do Sukuna. dos deuses. Muito legal. E agora, vamos lá, mano. Partiu mais uma evolução. Que finalmente é a evolução que a gente queria, mano. Que no caso é o Blue e Rosé. Que eles são a mesma coisa. No caso, a gente pega o Blue aqui. Que tipo, o Blue, ele tem o quê? Mais dano. Não, mais vida e menos dano. Ele tem mais vida do que o Rosé, mas tem menos dano. Se a gente botar ele aqui, ó, ele é assim, ó. Já é pique dedo do Sukuna, tá ligado? Já é pique dedo do Sukuna, já é muito forte. Só que a meta não é esse, né? A meta é Gotenzão Black. E olha isso aqui, mano. Nossa senhora, mano. Olha o tanto de vida que a gente atinge. Deixa eu testar a comparação aqui. Cara, dedo do Sukuna ainda é mais forte, só que por alguns motivos. Vamos lá, vamos comparar o dedo do Sukuna com o Super Saiyajin Rosé. Primeira coisa, o Super Saiyajin Rosé tem mais dano que o dedo do Sukuna, que já é algo muito útil, ó. 15 de dano aqui pro dedo pro Super Saiyajin e o dedo do Sukuna tem 11. Só que o dedo do Sukuna tem mais 35 de vida. E, mano, o resto é quase igual, tá ligado? O que muda é que o Sukuna tem mais 2 de regeneration, tá ligado? Só que, por que vocês acham que eu tô fazendo o Super Saiyajin Rosé? Porque, como eu disse, uma das minhas metas é fazer o Instinto Superior. E, mano, pra você fazer o Instinto Superior, primeiro, imperfeito, você precisa de um Rosé e de um Blue. Então, mano, eu já vou preparar e vou começar a fazer o Blue também, porque eu vou precisar dele no futuro. Então, eu já vou preparar comigo aqui, mano. Já vou deixar comigo aqui. Vamos lá. Eu vou deixar ele, tipo, já no nível Blue, tá ligado? Que aí, mano, quando estiver na hora, eu já faço o Super Saiyajin... Nossa, caramba, vou ter que fazer outro Zaru. Que cara burro, mano, por que eu não fiz antes? Tá, vamos lá. Beleza, vamos lá. Agora vamos fazer aqui um Zaru dourado. Vamos fazer o Super Saiyajin 4 de novo. Vocês ouviram isso? Vocês ouviram isso? Meu Deus, meu Deus. É o Nico, eu acho que é o Nico. Meu Deus, calma aí. Eu vi, é ele mesmo. Meu Deus. O que ele tá fazendo?
fogo. Não, pera aí, não, me zoeira, é zoeira isso aqui, né? Eu tô ouvindo barulho de fogo, mano. Mano, caramba, o que que tá acontecendo, velho? Eu não tô entendendo nada. É o Nico, mano. Pô, que droga é essa? Eu acabei despercebido, mano. Ai, que susto, mano. Não entendi nada que aconteceu. Tá, beleza, tá sua. Por que que eu pego fogo quando eu piso aqui? Sei lá, mano. Não faço ideia. Bom. Mano, calma aí, Bet. Fica de olho, galera, no que tá acontecendo aqui, mano. Mano, minha escada tá quebrada. Mano, isso é coisa muito do Nico, mano. O que que ele tá fazendo, velho? Que isso? Mano, o cara tá explodindo minha base! Calma aí, calma aí. Que filho da mãe, ele tá explodindo minha base, mano! Nossa, ele botou fogo! Caraca! Mano, o cara tá botando fogo na minha base. Filho da mãe, não, mano, eu não vou deixar esse cara escapar de jeito nenhum, mano. De jeito nenhum. Que filho da mãe, mano! Que droga foi essa? Calma aí, mano. Eu tava fazendo o meu Super Saiyajin. Do nada o cara chega na minha base e começa a explodir, mano. Isso aqui é Anime Rivals, velho. Você não pode esperar nada que do nada alguém explode sua base, mano. Será que é pra cá? Não tô lembrado agora, mano. Será que é pra cá? Não tô lembrado, mano. Galera, mano, cheguei muito, mano. Pronto! Escrevi o nome desse desgranhento no Death Note, mano. Que filho da mãe, mano. O cara veio até minha base. Explodir minha base, mano. Olha que cara folgado, mano. Meu Deus, que cara filho da mãe, velho. Mano, no próximo episódio ele vai ter vingança. Vai ter vingança. O cara pegou e veio na minha base. Explodir minha base, mano. Tipo, acho que foi pra tipo, me atrapalhar na construção. Mano, que cara folgado, ele destruiu a Mamahawk, mano. A Mamahawk, nossa porcona, gente boa, velho. Ah, não, galera. Pelo amor de Deus, mano. Mete muito like nesse vídeo e, mano, vai no canal do Nico e fala hashtag, vamos ver, hashtag Goten se vingará. Goten se vingará. Mano, provavelmente ele tá gravando esse negócio. Mano, pelo amor de Deus, vai na base desse cara e, velho, vai na série dele. E comenta muita coisa. Que cara desgranhento, mano. Olha o que ele tá fazendo na nossa base. Mano, essa era a última coisa que eu esperava, de verdade. Que susto do caramba. Vamos ver o que ele conseguiu destruir. Que eu nem entendi direito. Uma das coisas foi a minha escada que eu vou ter que reconstruir. O pé da Mamahawk eu vou ter que reconstruir. Mano, eu fui dar um rolezinho pra ver o que ele destruiu. O maluco destruiu a minha escada. Parece que a meta era pior. Calma aí, que é isso aqui? Tá, ele fez um buraco aqui e tal. Ele destruiu a minha escada. Pelo menos ainda dá pra subir. Meu, mano, ele destruiu muito o pé da Mamahawk. Meu Deus, cara, ele queria ferrar nossa base. Talvez a TNT não tenha explodido direito do jeito que ele queria, mas... Meu Deus, o cara... Mano, isso aqui vai ter muito uma revanche, cara. A próxima guerra, eu não vou nem pegar leve, vou pra cima, mano. Cara, eu tava fazendo meu Super Saiyajin Rosé pra começar. E, velho, deixa eu ver uma coisa. Toda hora que eu passo na frente da minha casa, eu pego fogo. Sem brincadeira, eu pego fogo. Então, mano, deixa eu dar uma olhada ali que eu quero ver o que tá acontecendo. Mano, primeira coisa, véi. Por que que tá fazendo um barulho de fogo na minha casa? Toda vez que eu passo aqui eu pego fogo! Olha o que o cara fez, mano! Que desgranhento, mano! Ah, véi, olha esse Nico, mano. Vai ter muito uma revanche isso daqui, cara. Eu não quero nem saber, velho. Deixa eu ver mais pra cima. Mano do céu, velho. Mano do céu, mano. Que porcaria foi essa? Bom, galera, então vocês sabem, mano, isso é Anime Rivals, velho. Isso é Anime Rivals, tem rivalidade, tem batalha, tem destruição. E o bagulho foi insano demais, demais. O cara pegou e explodiu minha base enquanto eu tava fazendo o Super Saiyajin Rosé, mano. Caraca, velho, que cara filho da mãe. E toda vez que eu passo aqui eu pego fogo e eu não sei o porquê. Realmente não sei o porquê. Eu tava achando que ele tava pegando bola de fogo, que ele fez com bola de fogo. Ele jogou bola de fogo na minha casa, mas acho que não, né? Acho que ele pegou e usou um... Isqueiro, que é mais fácil de fazer, eu tava vendo, bola de fogo é muito difícil. Vamos concluir pelo menos esse bagulho que a gente tava fazendo aqui. Tá ligado? Que pelo menos isso daqui vai ser mais útil, mano. Vai ser mais útil, tá ligado? Meu Deus do céu, tá, eu tenho... Nossa, eu fiz dois? Ah, eu fiz dois, mano. Fiz um Super Saiyajin God aqui também. Fazer um outro, o Blue. E, mano, agora eu posso fazer esse instinto superior aqui, galera. Só que eu vou deixar ele guardadinho, mano. Eu vou deixar ele guardadinho. Porque eu vou deixar o Blue e o Rosé comigo por enquanto. Se vocês comentarem que é muito importante fazer o instinto superior incompleto, mano. Eu vou correr atrás. Por enquanto eu vou deixar ele guardadinho. Porque, mano, eu posso escolher entre ter mais vida ou dar mais dano. Então, até que é bom, tá ligado? Até que é bom.
Mas, na verdade, vocês estão ligados, né, mano? Vocês estão ligados que o bagulho vai ser intensamente intenso daqui pra frente. E eu não vou poder perdoar esse Nico, mano. Eu quero ter uma revanche. E por isso, eu vou deixar esses modos pra depois. Mas é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram e querem a vingança, comentem ideias do que eu posso fazer na base do Nico. Se inscreve no canal, porque o bagulho tá insano. Eu vou precisar de vocês aqui pro meu canal pra gente bater 1 milhão de inscritos, né, cara? Tamo junto aí. E, mano, a vingança da Mama Hawk que vai acontecer. O cara explodiu minha base. E já não é a primeira vez em série que ele faz isso, né, galera? Já não é a primeira vez em série que esse filho da mãe faz isso. Então o bagulho vai ficar insano daqui pra frente. Já tô avisando. Peguei fogo de novo. Que droga, cara. Mas é isso aí, mano. É nóis. Se inscreve no canal. Valeu, falou, fui. E tchau! Uou! Episódio muito especial de Anime Rivals pro canal Goten. Hoje a vingança vai acontecer. Então, seguinte, aqui é o Goten. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E pra quem não entendeu ainda, no último vídeo, cara, rolou uma batalhazinha. Sim, o Nico explodiu a minha base no episódio anterior e... Bom, o vídeo de hoje é muito importante, porque primeira coisa, eu vou finalmente evoluir o meu modo da Kurama, esse modo aqui, e vou fazer o modo Rico Docelin. E em segundo lugar, eu vou fazer a vingança que vocês tanto pediram. Galera, pra quem não sabe, no último vídeo, o Nico, filha da mãe, explodiu a minha base com TNT. Então eu decidi que eu vou explodir a base dele com TNT também. Mano, vai ser muito legal. Então já vai se inscrevendo no canal, ativando o sininho, porque provavelmente a gente já bateu a meta lendária dos 1 milhão de inscritos. Uou! Mano, no momento que eu tô gravando, falta tipo mais ou menos 90 inscritos. Mas acredito que a gente já tenha batido 1 milhão de inscritos. Então muito obrigado. Mas galera, de verdade, agradeço de coração a todos vocês que se inscreveram. E mano, continua se inscrevendo, continua enviando o canal pra vários amigos, pra gente bater finalmente a meta de 2 milhões. Vamos nessa luta aí. Tamo junto, meus queridos parceiros, meus queridos amigos da família GT. Agora sim, molecada, vambora, vamos pro vídeo. E vamos lá, galera, hoje eu quero fazer, pra quem não sabe, o modo Rico Docelin. Mano, esse modo é muito difícil de fazer, por isso eu vou precisar de muita coisa. Primeiramente, cara, eu preciso fazer isso aqui, porque esse meu modo aqui, ele é muito antigo. Primeira coisa que eu consigo é o MK1 da Kurama, que basicamente... Meu Deus, eu tô parecendo o... Mano, que é isso, velho? Parece um limão com olho, tá ligado? Aquele limão amarelo. Mas tá aí, ó, MK1 não é nada forte, na verdade ele é um modo bem meh. Só que pra fazer o Barion no futuro, eu vou precisar do Rikudo. Então eu já vou fazer o Rikudo hoje, galera. Então, vambora. Aqui a gente evolui pra MK2, que esse daqui já parece um... Nossa, agora eu fiquei bonitinho. Ó, da hora. MK2 já é mais fortinho, tal, ele já é bonitinho. Beleza, tal, bacana. Só que a única forma desse MK ficar mais forte do que os meus mods atuais, ou do mesmo nível, pelo menos próximo, é fazendo o Rikudo, cara. Que, na moral, é a única forma que chega aos pés da dedo do Sukuna e Super Saiyajin Rosé, que eu também tenho. Então, nossa, calma aí, não é assim que faz? Epa, epa, epa. Rikudo. Beleza. Ah, preciso das Gudodamas. Uou, pode crer. Tá, galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou correr atrás das Gudodamas, porque eu preciso juntar todos os meus elementos que estão guardados nos meus baús pra fazer essas Gudodamas. E eu vou pegar elas só pra vocês verem. Galera, estamos aqui de volta. Pra falar a verdade, pra fazer Gudodama eu precisava, galera, na verdade, de Chakra Tutsuki, Yang e Ying, que é basicamente o Luz e as Sombras, pra aí conseguir fazer as Gudodamas, que são as esferas da verdade, né, mano? E agora, eu vou fazer o Rikudo, porque é a coisa que eu preciso fazer agora, e já consigo fazer, mano. Depois do Rikudo, vem só o Barion, que, mano, eu só não faço ele agora, porque eu não quero gastar Mega Chakra, porque eu também vou querer ver se vocês acham... O que vocês acham? Eu devo fazer o Barion, ou devo correr atrás de outras coisas, tipo, Suzano? Eu acho que eu devo fazer o Barion, mas vou deixar esse voto pra vocês, porque pegar Chakra não é nada fácil, então... Tá, vou deixar esse voto pra vocês, mas olha o nível do modo Rikudo. Ele não é fraco, como muita gente dizia que ele era fraco. Ele não é fraco, mano, ele é forte. Só que eu não sei se comparado com o dedo do Sukuna, ele é pá, deixa eu ver. Mano, ele é quase o nível do dedo do Sukuna, então o Barion é mais forte que o dedo do Sukuna em certo ponto, provavelmente. Tá, beleza, belezura. Mano, eu vou fazer o seguinte, eu já vou começar a trollagem, já tô aqui com o modo Rikudo Senin. E mano, por vocês, vale a pena fazer o Barion ou devo focar em Instinto Superior ou em Suzano-O? Vocês vão comentar aí pra mim saber. Eu queria, na verdade, upar meu rank pra conseguir o One For All, o Olho do Gojo também, que é o Olho do Gojo. Pra quem não sabe, é se pá... O segundo ou o primeiro mais forte da Adam. E no próximo episódio eu já vou começar a correr atrás dos itens mais fortes da Adam. Então, quero ver os comentários de vocês aí. Lota os comentários. Mano, é importante demais eu saber o que vocês querem que eu faça. Porque tudo que eu fiz aqui é seguindo a indicação de vocês. Então, cara, mano, eu já tô com meio caminho andado pro instinto superior.
Eu já tô com meio caminho andado. Pro... Vamos ver. Pro... Vamos ver... Ah, pro One For All, porque é só subir rank. Eu já tô com meio caminho andado. Pro Baryon, que na verdade tá quase pronto já o Baryon. Então, mano, vamos ser sinceros. Eu posso fazer tudo, mas eu vou escolher só o que vocês mandarem. Então, nos próximos episódios, eu vou escolher o que vocês pedirem. Eu vou botar o meu... Caramba, tem uns bichos me atacando aqui. Ah, daquela missão que eu e o Nico fizemos alguns episódios atrás. Mano, tá, eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar usando o dedo do Sukuna, porque pelo que eu vi, ele é o melhor que eu posso fazer agora. Vou botar uma das minhas capas de Goku Black e vou lá pra base do Nico, que se eu não me engano é pra cá. Eu quero explodir a base dele de vingança, porque no último vídeo ele explodiu o pé da Mahawk, a escada da Mahawk, botou um fogo na frente da minha porta e, mano, ele só não explodiu a base inteira. Por quê? Bugou o mapa e ficou muito engraçado. Vocês me comentaram pra mim que ficou, tipo, muito engraçado ele tentando explodir o mapa e não saindo nada mesmo, cara. Então, mano, acabou que a explosão dele não deu certo, ele tentou me ferrar. Mas agora, cara, tudo que vai, volta, né, mano? Então, depois desse vídeo aqui, vocês vão ver a reação dele no canal dele, porque esse filho da mãe tá ferrado demais hoje. Hoje ele tá muito ferrado. Hoje ele tá muito ferrado. Eu tô tentando... Mano, sempre quando eu vim pra cá eu me perco muito, mano, da base do Nico. Mas eu acho que eu tô indo pra direção certa. Calma aí, vamos ver. Galera, dei uma caminhada e encontrei finalmente essa porcaria de base. Ela fica na reta do castelo. Sempre me esqueço disso. Mas como eu ia dizendo pra vocês, galera, eu não posso ver o vídeo do Nico, mas vocês podem. Então vocês vão se divertir vendo a reação dele com a explosão que eu vou fazer na base desse infeliz, mano. De verdade. Ele tá no servidor, então se... Cara, seria muito bom se eu fizesse ele ativar as TNT, né, mano? Acho que eu vou fazer ele ativar as TNT, cara. Vou fazer muito ele ativar as TNT, galera. Calma aí, calma aí, calma aí. É só pegar a madeira, calma. Aí eu vou falar que foi culpa dele, ele que ativou. Aí eu pego isso aqui, eu faço assim. Fiz aqui uma pressure plate. Beleza, já vou deixar na mão aqui. E, mano, eu vou ficar pronto já, hein. Eu tô pronto pra enfrentar qualquer coisa. Tá, aqui é o botão pra subir na base dele. Beleza. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Antes que ele apareça, galera. Antes que ele apareça. Ele não tá aqui? Não tá aqui, exatamente. Exatamente aqui, não. Beleza. Botei aqui, ó. Calma, calma. Fomos na calada. Tá ficando engraçado já. Caramba, ele não tá aqui. Ele vai aparecer aqui em qualquer momento, cara. Tem que ficar esperto, mano. Deixa eu ver se ele tá no servidor. Ele tá no servidor, né? Tá. Tá, eu tenho que esperar ele aparecer aqui, mano. Caramba, velho. Que saco. Onde que esse cara tá, mano? Calma aí. Eu vou tentar procurar ele, galera. Mano do céu. Ele não pode estar muito longe, não. Cara, ele não pode estar muito longe, então se a gente conseguir encontrar ele aqui embaixo, já seria massa já. Tá, aqui tem uma explosão. Tá, beleza. Mano, não sei, não sei, realmente não sei. Tá, ele subiu aqui pelo que parece, né, então, deixa eu ver. Vamos dar uma olhada em volta. Ah, tá, mano, eu vou pegar e vou subir lá. Se ele tiver lá em cima uma hora, eu vou acabar encontrando ele, velho. Vou acabar encontrando ele. Não quero nem saber, qualquer hora eu vou acabar encontrando ele, então... Mano, eu vou ficar esperto pra poder gravar isso aqui. Vou ficar esperto. Não, ele tá ali, tá ali. Ele tá ali, ó. Ó, oh, ele ali. Meu Deus do céu. E aí, Nicão, suave? Mano, eu vou ativar. Dane-se, dane-se. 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 Não. Não. Mano, olha lá. Aqui você tem dele. A vingança aconteceu, galera. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, ele tá vindo. Calma, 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 calma. Calma, vamos ficar esperto, vamos ficar esperto. Vai, se aproxima de mim com essas cagunas pra você ver se eu não quer certo. Mano, ele tá com as... Mano, só pra deixar ele mais bravo, galera. Calma aí. Que, mano, querendo ou não, velho. Ele fez uma mancada do caramba. Calma aí, vamos lá. Calma aí. Tá, botão esquerdo para mudar. Beleza. Aqui, beleza. Cadê ele? Cadê ele? Tá ali, ó. Tá ali, galera. Eu vou pegar ele com o Death Note. Ele já viu o Death Note, já, filho da mãe, fugindo. Calma, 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 calma. Calma. Calma que eu tenho que encontrar ele agora. Mano, cadê esse infeliz, velho? Cadê esse infeliz, mano? Ele saiu correndo, velho. Que medroso, mano. Que medroso. Filho da mãe, mano. Eu escrevi o nome dele no Death Note. Que filho da mãe, ele fugiu. Ah! Mano, deu muito bom, velho. Deu muito bom, mano. O cara deve ter ficado muito pistola no vídeo dele, mano. Cara, o canal dele tá no card, mano. E, velho, já sei de uma coisa. Agora a guerra tá declarada. Agora a guerra tá declarada. Na verdade, eu queria encontrar ele antes de tudo. Deixa eu ver se ele tá no servidor, tá? Mano, eu vou tentar ficar de olho. Eu acho que ele vai voltar pra base. Eu vou voltar lá, não quero saber, né, galera?
Eu não quero nem saber. Eu vou voltar lá, mano, que agora eu vou... Mano, eu vou matar ele, eu tô falando. Vou escrever o nome dele no Death Note, nem que eu bote só fome nele, eu vou ficar enchendo o saco, mano. Calma aí, ele, será que ele se tacou, galera? Ele deve, deve ter subido de novo. Vamos lá, eu vou seguir essa intuição. Eu vou seguir essa intuição. É isso que eu imagino, mano. Pior que não, mano. Pior que ele só desapareceu mesmo. Filho da mãe, mano. Vamos voltar pra nossa base, galera. Galera, olha aqui no chat. Eu chamei o Nico pra conversar. Falei, mano, vamos discutir a próxima guerra. Porque, velho, o mundo de animes precisa da batalha. Ele tá ali, ó. Ele tá se mexendo. Ele não veio aqui exatamente ainda. Mas, galera, mano, eu já vou te deixar bem claro uma coisa aqui. Eu vou marcar a próxima guerra. O cara tentou explodir minha base. O cara veio fazer graça. Agora explodiu a dele. Agora tamo kit, mas eu quero uma batalha, uma guerra final. E, mano, a guerra final não vai ser o próximo episódio. O próximo episódio vai garantir o segundo ponto de guerra que vai ter. Porque pra quem não viu alguns episódios atrás, eu venci a primeira guerra, mano, usando o módulo Sukuna. E agora, no próximo episódio, a gente vai discutir a próxima guerra, o próximo ponto pra quem vai. E, mano, a gente vai descobrir quem é o verdadeiro, o mais poderoso no momento da série. Que, mano, espero eu que seja eu, velho. Ele tá ali, ó. Mano, eu vou deixar esse cara com fome infinita, vocês vão ver. Ah, encontrei o medrosão que fugiu. Alô? O medrosão que fugiu, que tá aqui agora? Medrosão, o cara tá no Death Note, que ele aperta um botão e... Já fica com fome aí, já, vai. Já fica não, com cara, fome. Você me chamou pra discutir ou me chamou pra... Não. Você mereceu já levar uma. Mas, filhão, agora a gente vai discutir... Agora a gente vai discutir a guerra, mano. É o seguinte, velho. Ó, nesse castelo aqui vai acontecer a próxima guerra, a próxima batalha. Porque... tá morrendo aí? Não, eu fico com fome. Mano, é o seguinte, no próximo episódio vai acontecer a guerra, que vai discutir o segundo ponto de guerra aqui da série, porque o primeiro eu venci com duas espadadas na sua cabeça, e filho, agora é a próxima, velho, agora é a próxima. Ó, já vou dizer uma coisa, hein, é melhor ficar forte, porque na próxima batalha, que vai ser no próximo episódio, se a galera deixar muito like, a gente vai fazer a próxima batalha, mano. Vai ser insano. E eu quero que a galera veja a reação que você ficou quando explodiu a base, porque eu não posso ver, né? Você não pode ver, mano. Vai ter que ser a galera. Mano, você tá... Ô, Nick, você tá muito ferrado na próxima guerra, cara. Já tô avisando, já. Quero ver. Já tô avisando. Tentou explodir minha base, não deu certo. Explodiu a sua. Bugou a TNT, mano. Mano, mas é isso aí, galera. Se inscreve aqui no meu canal, se inscreve no do Nico e vamos ver... Quem vai vencer a próxima batalha de Anime Rivals? Falou, tô indo embora. É isso aí, galera. Bom, mano, já vou dizendo uma coisa pra vocês bem claríssima aqui. Vamos meter o like. Próximo episódio, segunda guerra de Anime Rivals. E também, outra coisa. Se bater 1000 likes no vídeo, sério, eu vou fazer um dos modos que vocês comentarem aí nos comentários. Instinto Superior, One for All, Olho do Gojo, vai depender de vocês. E também tem o modo Marion, não se esqueça. Inclusive... Eu tô lendo aí o pessoal de One Piece falando de uma fruta que tá guardada no meu baú. Se ela for OP mesmo, eu vou fazer ela pro próximo vídeo. Então, até mais, galera. Deixa o like, se inscreve no canal. É nóis e fui. Tchau! É, sim, chegou a hora. Chegou muito a hora de fazer um dos modos mais poderosos da Addon. Sim! Seguinte aqui, Goten, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Anime Rivals! Uou! Nossa série lendária de batalha de animes, onde o mundo tá correndo grande perigo por causa dos animes, né? Coisa feia. Mano, olha só, sejam todos bem-vindos a mais um episódio da nossa série. E galera, hoje, meus amigos, eu já vou dizendo uma coisa pra vocês. Tá vendo essa roupa aqui? Satoru Gojo. É a roupa dele, do anime Jujutsu Kaisen. E, mano, ele tem um dos modos mais fortes da Addon. E é hoje que eu, Goten, vou tentar pegar esse modo ou o modo Dedos do Sukuna. Porque é o seguinte, eu li todos os comentários do último vídeo, todos mesmo. E os comentários eram somente isso aqui. One for All, Dedos do Sukuna, Instinto Superior, Marion ou Olho do Gojo. Só isso, só comentavam isso. Então, mano, já vai se inscrevendo porque, ó, hoje a gente vai fazer um modo poderosíssimo aqui na Addon. E hoje tem batalha, tem guerra com o Nicão, a segunda guerra da série. E, mano, se eu perder essa guerra não tem problema, mas eu não quero perder. Então, vambora, né, mano? Porque eu já ganhei a primeira, pra quem não sabe, tá ligado? Então, sabe, tá ligado? O pai tá on demais. E, mano, eu queria mostrar uma coisa pra vocês. Primeira coisa, eu tenho essa Yoro aqui, que eu quero usar ela. Nunca usei. E outra coisa, eu tenho também o modo Rikudo do último vídeo, só que eu vou ficar mais esperto.
Eu vou ficar andando com o dedo do Sukuna, vai que ajuda a... Eita, pega que eu joguei meu Death Note no chão, hein? Aqui, Death Note. Caramba, achei que eu tinha jogado meu Death Note no chão. Mas, bom, se vir o dedo do Sukuna... Não, o dedo do Sukuna, a gente não vai botar a roupinha do Gojo hoje, triste. Mas, se vir o Gojo, a gente vai conseguir usar o grande poder do olho do Gojo. Mas antes, eu tenho que comprar aqui, mano, o máximo de Lucky Block possível. Se eu não conseguir pegar nessas Lucky Block nenhum dos negócios que eu quero... Mano, eu vou correr atrás de pegar mais Lucky Block. Não tô nem aí, mano. Tô nem aí. Ah, o vendedor parou de vender. Acabou os Lucky Block do vendedor. Caraca. Aí, botou mais. Beleza. Junta aqui tudo. Ô, filho da mãe. Ô, filho da mãe. Pronto. Comprei o máximo que deu por enquanto. Depois eu compro mais. Fechou? Se der tudo errado, a gente compra mais. E é nóis. Bom, vou descer aqui, galera. Vamos descer aqui pra abrir. Lembrando, o dedo do Sukuna e olho do Gojo. É isso que a gente quer. É isso que a gente quer. Não podemos esquecer que é isso que a gente quer, mano. Aliás, eu vou testar a minha espada ainda. Pela primeira vez eu vou testar essa espada aqui que eu ganhei por rank. Que é a espada do Mihawk, olhos de falcão, ou gavião lá do One Piece. Vamos lá, galera. Já peguei um dedo do Sukuna. Já peguei um dedo do Sukuna. O pai tá on demais. Começamos daquele jeitão. Mano, se inscreve no canal. Partiu 2 milhões. Essa é a meta, 2 milhões, galera. Se inscreve, se inscreve. E lembrando, deixa o like, porque se bater 1000 likes, a gente traz mais um episódio da série, né? Pô, meu Deus! Dois dedos do Sukuna? É sério. Eu peguei no... Meu Deus! Os itens foram removidos no chão, eu perdi o dedo do Sukuna, meu Deus! Ai, eu odeio essa... Não, mano, o que ela faz comigo? Tá, peguei a fruta do Luffy. Nossa, caramba, acho que fosse o olho do Gojo ou o olho do Itadori, mano. Ah, mera, mera, no Mi. Por enquanto eu não tô usando fruta porque eu não quero ficar enterrado. Meu Deus, mais um dedo do Sukuna. Ai, meu Deus do céu. Mano, eu só quero saber uma coisa. Por que que a Adam... Mano, a Adam excluiu o item do chão. Ela tem essa função. E aí apagou meu outro dedo do Sukuna, mano. Ah, não, velho. Grimório, suave. Gás. Bom, beleza. Que isso? Meu Deus, o Grimório verde. Nossa, deixa eu guardar essa coisa aqui, mano. Vou guardar esses dois negócios aqui. Galera, vou pegar mais Lucky Block e eu já volto pra gente continuar essa saga. Vamos lá, galera, última chance de conseguir pegar isso aqui antes da guerra, porque a guerra já vai começar. Última chance, mano, tá de dia, vamos lá, bora. Vamos, por favor, um dedinho do Sukuna. Não tá vindo nada, mano. Ai, meu Deus, que medo, cara. Ai, que susto, achei que fosse o dedo do Sukuna. Tá, tá vindo dinheiro, então, mano, ou foi o seguinte, calma aí. Mano, fiquei sem comer um tempão, fiquei com uma fome, tá, beleza. Cara, ainda bem que eu tenho Belly guardada, porque se eu não tivesse Belly guardada, eu estaria muito ferrado, tá. Lembrando que essas daqui nem conta, cara. Essas daqui que eu peguei não servem pra nada, beleza? Vamos lá. Nossa, olha essas velhas que vêm, mano. É muito inútil. Vamos lá, por favor, cara. Vem o dedo do Sukuna. Meu Deus, olha. Dedo do Sukuna! Peguei! Tá aí! Tá lá! Tá lá, meu gol! Moleque! Boa! Seis dedos do Sukuna completos. Mano, eu só precisava disso, cara. Eu só precisava disso, mano. Vamos que vamos no bagulho. Calma aí, deixa eu pegar aqui esses blocos. O Creeper explodiu aqui. Beleza. 12 blocos. Mano, foi o seguinte, eu vou tampar aqui assim, ó. Vou tampar aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Beleza. E agora, mano, vamos botar aqui o dedo do Sukuna pra pegar já, né? Pum. Já temos três, só lembrando que já tem três consumidos. Eu precisava de mais três pra concluir seis. E agora a gente atinge finalmente a meta suprema dos lendários seis dedos do Sukuna. E eu vou usar essa espada aqui que eu percebi que ela é a melhor espada que tem. A espada do Asta, por enquanto, né, pelo menos. Então, vamos usar ela. Vamos lá. Beleza, o que eu precisava mesmo? Nem tô lembrado. Sukuna. Beleza. Não, não é isso que eu preciso, não. Eu preciso pegar o 3, 4. Tá, beleza, entendi. É fácil, galera, é fácil. Vambora. Fazer aqui o 4 dedos. 4 dedos consumidos. 5 dedos consumidos. 6 dedos consumidos do Sukuna. Vou devolver a roupa do Gojo, porque me ajudou a pelo menos conseguir, né, um lendário 6 dedos do Sukuna. E, mano, como que eu... Ó, vou botar pra vocês verem como esse modo é lendário. Olha isso. E ele aqui habilita esse poder. Expansão de domínio Mizuchi. Mano, eu quero muito testar esse bagulho. Eu vou parar longe de testar ele, porque eu tô com medo de explodir tudo. Ai, meu Deus, que medo de explodir tudo. Galera, se você não se inscreveu ainda, pelo amor, se inscreve, deixa o like, porque, meu Deus do céu, o bagulho... Se explodir tudo, eu vou ficar doido. Eu acho que eu não vou ficar bem, mas beleza, espero que não exploda tudo. Cheguei aqui mais ou menos nessa área aqui, já tá bom, né?
Vamos testar ele, vambora. Vamos lá, expansão de domínio, é isso? É, expansão de domínio Fukuna, nossa. Pera aí, mano, que é isso? Mano, é como se ela tivesse explodido tudo, é impressão minha. É tipo assim, meio que quem tá na área morre. Eu acho que é isso, porque eu acho que, se eu não me engano, algumas pessoas comentaram pra mim que era isso. Meu papai, mano, eu vou usar isso na guerra, não posso? Posso usar, né? Posso usar, claro que posso. Olha a minha vida, mano, tá muito alta, acabei de ver isso. Cê é louco. Vamos abrir o resto aqui? Não, eu só vou abrir mais uma, tá? Tá bom, não vou abrir mais não, vou guardar pro resto dos outros, dos próximos vídeos, porque é muito chato ficar comprando esse negócio. Mas bom, é isso, bora pra guerra, deixa o like, confia em mim, comenta, hashtag Goten. E outra coisa, se o Nico estiver aprontando, vocês comentam aí no próximo vídeo, comentam nesse vídeo aqui, pra mim saber. Vai no canal do Nico, tá tudo no card, tudo no card. E mano, vê o que ele tá aprontando aí, porque vai ser fogo. Vamos pra guerra, bora! Muito bem, galera, estamos chegando lá, a guerra foi marcada nesse castelo aqui da vila. E mano, eu quero saber como é que vai ser essa batalha. Eu não sei o nível que o Nico tá, eu sei que eu atingi um nível muito forte agora. Que mano, pra me superar ele vai ter que estar muito forte e ele deve ter alguma coisa na manga. Então, vocês vão ver o vídeo dele também, porque eu não consigo ver tudo, ele já tá aqui, ó. Meu Deus, olha o modo! Alô? Alô? Que modo é esse, velho? Pelo amor de Deus. É, filho, é o modo antidemônico. Mano, esse modo é do Black Clover, velho. Uhum. Mano, e pior que esse modo, a galera não comenta, mas esse modo é muito forte. É, cara. É muito forte mesmo. Eu dei sorte aqui de pegar esse modo. E você com essa espadona? Mano, eu consegui o mesmo Grimório que você conseguiu fazer esse modo, só que eu não usei ele pra nada. O que eu fiz? Meu Deus. Modo 6 dedos consumidos do Sukuna. Tô com o poder total do Sukuna agora. Ferrou, mano, não sei não, eu não sei qual que é o nível do seu modo. Mas vamos fazer o seguinte, eu vou fazer uma contagem e a gente começa essa guerra. Lembrando que se eu perder essa guerra pra mim, mano, vai ficar só um empate, vai ficar meio que empatado. Tá ligado? Vai ficar meio empatado, você já ganhou uma. Mano, né? se eu já ganhei uma, então pra mim vai ficar empatado. Mas se o Nico ganhar, se o Nico perder, filho, vai ter que ganhar a próxima sem dúvida. Boa, demorou, começa demorou. Assim, já começa assim mesmo. Já começa tomando dano, né, cara? É isso aí, bora lá, 3, 2, 1 e hora da batalha, bora! Bora lá. Mano, quero só ver, velho. Quero só ver essa batalha, mano. Espero que não seja tão forte, velho. Eu nem sei qual que é o poder. Boa. Meu Deus, você me deixou com 3 corações. Já vem, Nicão. Já vem, Nicão. Mano, usa a espada, Nicão. Usa a espada. Você não pegou a espada do Asta? A espada vem. É só pegar o Grimório e apertar Shift. Shift? Ai, meu Deus. Cara, não, mas é que eu já fiz um olho, entendeu? Meu Deus, teu. Calma lá, calma lá. Opa. E aí, Nicão, caiu na feitiçaria? Não, porque eu tô usando a minha, provavelmente. Que era onde você tá? Nossa, tô debaixo da terra, cara. O cara tá debaixo da terra onde, mano? Como assim? Cara, não, eu saí aqui, mano, sei nem que lugar que é esse. Cadê? Calma, deixa, vou subir aqui pra... Ah, eu acho que eu sei onde você tá. Acho que você foi parar na montanha, Não, tô aqui, de novo. Meu Deus do céu, caramba, meu Deus do céu, não tô te vendo. Ah, se você falar onde você tá, fica mais fácil de te achar, né, mano? É, mas a gente tem que batalhar, cara, não vou ficar correndo, tô correndo, só eu quero só burrinho. Só pegar de surpresa, Nico, essas são as táticas do PVP, calma aí, vou... Caramba, vou... essa fome aqui é irritante, velho. É, Nicão, tá com fome, hein, mano? Tô com fome da peste. Bom, vamos pra luta. Lembrando que, Nico, vale reativar o modo, então você pode reativar quando você quiser, vale, mano. Vale reativar o modo? Lógico que vale, você é louco. Tá bom, então. Acho que vale, você é louco. Porque eu tava ali na... Meu Deus, você errei! Como assim errei, mano? Caraca, era pra ter acertado, velho. Meu Deus, calma. Ai, meu Deus. Caramba. Ui! Isso é rápido, hein? Nossa, moleque, ele tá com fome mesmo! Nossa. Eu tô tomando dano aqui infinito. Caramba, mano, calma. Tô querendo te dar um bug antes, beleza? Aí! Me bugou de novo. Tá, acho que você desbugou agora, né? Eu desbuguei, cara. Não, mas acho que tem como desbugar. Meu Deus, eu fico entrando debaixo da terra. Cara. Ah, tô te vendo. Calma aí. Você tá dentro do castelo? Tô dentro, você tá me tacando pra dentro do castelo, cara. E a parede usa esse bagulho já. Meu Deus, mano. Caraca, meu Deus. Meu modo desativou. Putz, que susto. Mano, meu modo acaba muito rápido. Que modo? Do Sukuna aqui, velho. Sukuna? É, ele tinha desativado, eu nem tinha percebido. Caramba. Meu Deus. Ah, tô te vendo, Nico. Tô te vendo. Não, cadê você, velho? Já sei, mano. Você vai conhecer o verdadeiro poder do Sukuna. Ai, ai. Vem cá. Aqui, calma. É difícil de acertar, velho. Nossa, mano. Pior que não deu dano nenhum, galera, o negócio que eu usei aqui.
Ah, pronto! O que é isso? Pronto! Isso! Uou! Nico, seja bem-vindo ao poder do Sukuna! Mano, e ainda tá atrapalhando minha visão o fogo aí. É sério? Hã? Meu Deus, mentira! É sério? Mano, pior que você... mortal aqui, você não toma dano? Mano, eu não sei o que tá acontecendo, mas galera, olha isso! Nossa, que não leva o dano o quê, mano? Meu Deus! Que filho da mãe, mano! Que não leva o dano o quê? Que filho da mãe! Caramba, você tomou dano? Mano, você tirou 4 barras de uma vez, velho! Caramba, velho! Meu Deus, que desgranhento! E eu acreditando! Meu Deus! Mano. Não, ô Nico, cara, sabe o que eu acabei de ver? Eu usei uma técnica, não sei, expansão, alguma coisa. E eu consigo desativar ela, é meio que uma dimensão só minha! Não, então, eu acho que na história, isso daí é tipo uma dimensão sua, exatamente. Você me prende em uma dimensão e eu não posso sair dela. Meu santo, galera! Mano! Que negócio OP! Mas, Nico, ô Nico, você tá achando que, mano, você não acha que você é pouco não, maluco. Mano, 3 hits você me matava. Eu preciso de uma espada nova, cara. Essa espada aqui do dia tá contando. Não, mas você viu que eu fiz questão de usar a espada. Eu troquei a espada, né, pra voltar com você. Você trocou? Nem troquei, fui com a espada, mesmo a espada que você tava, pra ficar justo, galera. Ainda fui justo com o cara. Não pode crer. Falei, não vou usar essa espada que dá um hit kill nele. Uma fome da peste, comendo terra. Ah, Nicão, sabe como é que é, mano? Todo mundo que tem estratégia dá aquela estrategiada. Mas, mano, não próximo. Dessa vez a luta foi um pouco mais. Ô, Nico, você sabe que esse seu modo aí tem uma evolução, né? Não, eu vi já. Mano, eu acho que, galera, a gente descobriu o novo melhor modado, eu acho. Porque se o Nico não tava no máximo ainda... É, eu não tô no máximo. Ele vai poder ser o... Mano, que droga. Ô, Nico, tchau, tô indo. Tô indo, falou. Meu Deus, que maluco sacana, mano. Falou que não tava me acertando. Parei um segundo. O cara me deu um hit com metade da minha vida. Galera, se ele me acertasse 3 tapinhas, ele me matava. Ai, meu Deus do céu. Mano, que negócio bizarro. Mas, velho, foi mais uma vitória pro meu time. Outra vitória que, mano, foi sinistra. Tanto que eu abri a dimensão pra vencer o Nico. Abri uma dimensão e ainda fui justo com ele. Porque eu podia muito bem ter usado a minha suprema espada. Então... O bagulho podia ter ficado sério demais aqui. Mas eu quero pedir uma coisa pra vocês. Gostaram? Se inscrevam no canal. Ativem muito o sininho. Por favor, ativa o sininho aí, cara. Bora atingir metas inesperadas aqui. E, mano, segundo ponto pra nós aqui no Anime Revival. Cara, a próxima batalha provavelmente vai ter um ponto, uma pontuação maior. E se o Nick ganhar, acho que ele vai me passar de ponto. Então, eu não posso perder no bagulho, beleza? É isso, é nóis. Deixa o like e é isso aí. Se inscreve no canal. Fui! Tchau! Seguinte, sejam todos bem-vindos a um vídeo muito especial de Anime Revivals. Yeah! Mano, já vai deixando o like e se inscrevendo no canal, porque... Peraí, o que é isso aqui atrás? Como se eu não tivesse visto, né? Que tinha uma cartinha aqui atrás. Bom, mano, é o seguinte. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Anime Revivals. O episódio não sei quanto exatamente, mas... A gente recebeu uma carta do Anime Revivals, eu fingindo que a gente não tinha recebido, mas provavelmente foi posta por algum dos nossos amigos que gravam vídeos. Então é o seguinte, vai deixando o like, vai se inscrevendo no canal, porque hoje eu vou fazer, além de ler essa carta, né, claro, eu vou fazer o modo que vocês pediram muito. Muito, muito mesmo. Instinto superior perfeito. Mano, eu espero que ele seja bom, porque eu vou fazer ele hoje e ele tem que ser útil. Porque se eu receber uma carta de Anime Revivals, é porque vai ter uma batalha, né, mano? Então, Nico, se prepara. O Nico, pra quem não sabe, é o meu rival nessa série aqui. Então, mano, bom, vamos lá, né, mano? Vamos ver aqui. Pum. Batalha no Coliseu. Meu Deus, eu já tô vendo que é coisa séria. Batalha no Coliseu é pra ser alguma coisa diferenciada, no mínimo. No próximo episódio da série Anime Revivals, se preparem para a Batalha no Coliseu. Nico e Goten terão 3 vidas cada. E batalhando por 2 pontos? Putz! Mano, eu tenho 2 pontos. Tipo assim, pra quem não sabe, ponto a gente ganha durante as batalhas. Eu venci 2 batalhas, tem 2 pontos. Se o Nico vencer a próxima, ele já ganha 2 pontos. E, mano, é uma batalha de 3 vidas. Ou seja, se eu morrer 3 vezes, acaba. Meus amigos, o bagulho ficou sério. Mas eu não tô nem aí, porque... Mano, se eu vou fazer o instinto superior, eu nem preciso me preocupar. Eu vou ficar muito forte hoje. Então, ó, eu acho que o instinto superior é OP. Mano, outra coisa que a gente queria muito é o olho do Gojo. Mas no último vídeo a gente não conseguiu. A gente ficou tentando por 200 horas. Mas beleza, né, mano? Vamos direto ao ponto. O que eu quero fazer aqui é o instinto superior. E eu consegui fazer ele incompleto. Olha aqui, mano. Vamos ver. Cê é louco, pai. O bagulho é OP demais. Olha isso. Tá, mas eu acho que tá no mesmo nível dele do Sukuna, por enquanto, né? Então,
Eu quero evoluir ele. Pra gente evoluir o instinto superior, a gente vai precisar saber de quantos instintos superiores. Vou mostrar pra vocês, calma aí. A gente precisa de 4 instintos superiores incompletos, além de mega aqui. Então, mano, eu já vou partir, já vou começar a fazer os instintos superiores. Pronto, mano. Pra quem não sabe, pra pegar o Ozaru, você simplesmente tem que pegar e misturar aqui o Super Saiyajin. Só ficar apertando o Super Saiyajin que você consegue vários Ozaru. Peguei o máximo que deu aqui. E, mano, eu vou fazer 4 Ozaru Gold. Eu acho que já tá legal, mano. Dá pra fazer... É, vou ter que fazer bastante, porque o Ozaru Gold vai ser muito útil, mano. Muito útil mesmo. Pra fazer o Super Saiyajin 4 e etc. E o Super Saiyajin 4, mano, ele vira o God, né? Que porcaria é essa, mano? Que maluco estranho, mano. Que maluco estranho, o que ele veio fazer aqui, mano? Nossa, que maluco bizarro. Beleza, galera, vamos lá. Preciso fazer também agora, mano, mais é... Mega aqui, o que já vai ser útil. Fiz aqui, não, vou fazer o God já, né? Será que eu vou precisar fazer o Blue aqui, né, mano? E do Blue a gente passa... Pronto, já tem um Blue aqui. Mano, eu vou ter que pegar... Nossa, cara, eu vou ter que fazer muito aqui, mano. Nossa, galera, eu vou ter que pegar muito, muito mais aqui do que isso que eu tenho. Porque, mano, pra fazer o instinto superior, você precisa ter no mínimo, tipo, sei lá, mano, vários packs de mega aqui. E eu tô com pouco aqui, eu vou ter que buscar, eu acho, mano. Sem mal mesmo, acho que eu vou ter que buscar. Tem aqui também, caramba. Ah, não, se eu pegar todos os meus baús, eu acho bastante, mano. Deixa eu ver se aqui tem. Ok. Tá, eu vou ter que dar uma caçada, mas não tem problema não, porque eu já tenho bastante, então se eu juntar com os que eu vou ter agora, vai dar uma baita bolada de ki, beleza? Então já bora buscar já, mano. Bom, agora organizadinho, mano, eu acho que sim, agora eu peguei tanto de ki que precisava, mano, porque, sério, o bagulho tava difícil, mano. Bom, vamos fazer o Super Saiyajin que a gente precisa, que é o Rose e o Blue. Vamos lá, mano, fiz aqui. Beleza, eu preciso agora, mano, é o seguinte, fazer... Deixa eu ver isso aqui, tá, só pra certeza. Beleza, tá certinho, mano. Eu preciso fazer agora, galera, mais Super Saiyajin Blue, porque ele vira Rosé. Então é dele que vem o negócio, é dele que dá pra partir. Beleza, vamos fazer mais um Super Saiyajin 3 aqui? Claro que vamos, né, mano? Vamos fazer o 2 primeiro. Beleza, fizemos 2 aqui. Mano, eu vou fazer mais aqui, ó, o máximo que der. Agora faz mais 2, 3. Beleza, agora faz o 4. Beleza. Agora, se a gente pegar, faz o 2 de novo. Mano, será que eu tô fazendo? Eu tô fazendo certo, relaxa, relaxa. Tranquilo, tranquilo. Mais, mais um God. Mais um Blue, mano. Tá aí, mano. Caraca, mano, vai ser um bagulho muito tenso de se fazer. Mas pelo menos tá saindo, né, mano? Tá, vou aproveitar que eu tenho 2, 3. Vou fazer algum Ozaru aqui, ó. Um. E fazer mais outro Ozaru, beleza. E depois do Ozaru, a gente faz 2. Mais 2, 4, é isso? Acho que é isso. Mais 2, 4. Deixa eu ver. 2, 4 Super Saiyajin. Agora a gente faz 2 God. E depois dos 2 God, a gente faz mais 2 Blue. Meu Deus do céu, galera. Que bagulho que dá um trabalho do caramba. Bom, vamos fazer aqui o 2, o 3. E vamos fazer agora um Golden Ozaru de novo. E depois a gente faz o 4. E depois a gente faz o God. E, mano, vocês devem estar ficando louco. Mas relaxa que vocês vão entender, mano. Beleza, muda pra Rosé. Muda pra Rosé. Beleza. Depois que a gente fizer isso, a gente faz o seguinte, mano. O instinto superior incompleto, a gente vai ter mais 2 instintos superior incompleto no bagulho. Vai faltar só mais um. Então a gente já tá quase lá, galera. Vamos lá. Primeiramente, mano, a gente tem que fazer o quê? Um Super Saiyajin 1. E pra isso eu vou precisar do cabelo do Goku. Deixa eu fazer aqui. Beleza, fiz o cabelo do Goku. Tá, na verdade a gente precisa de mais 2, 3, 4 cabelo do Goku. É, isso daí. E agora a gente faz 4 Super Saiyajin 1. E, mano, depois do Super... Deixa eu ver, a gente fez 4 Super Saiyajin 1? Fez. Não, na verdade não. Agora fez. Agora fez. Faz aqui o Golden Ozaru. A gente vai precisar de pelo menos... Deixa eu ver. Assim, a gente vai precisar de mais Golden Ozaru, mano. Pra falar bem a verdade. Mas pra fazer o Ozaru é de boa, galera. É só ficar pegando isso aqui, ó. Ó. Isso aqui. E vai aqui dando Ozaru de graça, ó. Opa! Beleza, mais 4. Agora sim, mano, tá suave e vamos direto fazer os 4 Ozaru Golden aqui, né, mano? Tá bom de Ozaru Golden. Super Saiyajin 2, eu vou precisar de alguns. Beleza, agora precisamos fazer o 3. E agora faremos o 4. E agora faremos o God. E pronto! Isso! Caraca, fiz até mais que precisava. Meu Deus, tá bom, não tem problema não. E agora a gente faz isso daqui, muda as cores dele e faremos... Pera aí, mano, o que tá faltando? Ai, tá faltando Mega Check, Mega Key. Fiz também.
Depois pega mais 2 mega... Nossa, pronto, deu certo. Instinto superior na mão. Meu Deus do céu, tive um trabalho do caramba pra fazer instinto superior. Só por isso acho que já merece, tipo, muito like esse vídeo. Mano, me dá essa roupa do... Cara, que barulho é esse, mano? Não é possível. O único tá aqui ainda ou será que foi eu clicando no bagulho? Que não liga, não tá aqui não. Mas bom, galera, tá então o instinto superior em mãos e o bagulho vai ser insano! Mano, o Nicão tá muito ferrado. Pra quem não sabe, o Nicão é o rival da série. E eu vi que ele tava com um modo diferente, mano. Só lembrando uma coisa, você pode ir lá no canal dele, pegar as informações dele e passar pra mim. Por quê? Eu vou explicar pra vocês, meus amigos. É o seguinte, mano, eu não posso ver o vídeo do Nico de forma alguma. Então, se vocês podem, vocês vão lá no vídeo dele e comenta qual forma que ele tá usando. Deve ser alguma coisa de Black Clover. Eu não tenho certeza. Então, vamos lá, missão pra vocês. Vai no canal do Nico e faz essa procura. Porque é o seguinte, já que no próximo episódio a gente vai ter a batalha com o Coliseu, que vai ser a batalha dos 2 pontos, que se o Nico ganhar, a gente tá Feridans. Mano, que Feridans não vai empatar, né, basicamente. Então, eu preciso que vocês vão lá, corram lá e peguem essa informação sigilosíssima aí do Nico, mano. Porque, velho, de qualquer jeito, a gente vai ter que saber uma hora qual modo que ele tá usando. Então, pega essa informação dele e, mano, vamos testar o instinto superior? Já imaginado o hit kill nesses bichão aqui gigante, né, mano? Nada de não esperado. Eu acho que eu queria testar, mano, com outro mob, sei lá. Vamos ver o Tobirama. Tobirama não aguenta. Tá, mano, geralmente esse mob aqui, o... Estarão ser forte. Não tanca também, mano. Então, o bagulho tá fogo. Calma lá. Olha o Nico aqui, ó. Mano, ele só vai ver o instinto superior correndo. Olha isso, olha o instinto superior. Que modo é esse aí, galera? Olha isso, mano. Olha isso. Que modo é aquele que ele tá usando? Ele nem me viu, mas... Mano, que modo é esse que ele tá usando, mano? Vamos comentando aí pra ele saber, velho. Porque eu preciso realmente entender que modo é esse que ele tá usando. É alguma coisa a ver com Black Clover, será, mano? Não tenho certeza, mano. Se for algo a ver com Black Clover, tem que tomar cuidado, porque pode ser um modo muito forte que tá escondido. Então vocês vão ter que ir lá ver no canal do Nico, tá aí no card e na descrição. Então dá uma passada lá, fechou? Mano, a guerra vai dar uma baita impactada no próximo episódio. Então vamos meter o like no vídeo. Se inscreve no canal também, ativa esse sininho que é muito importante, porque no próximo episódio vai ser uma porradaria sem fim, que, mano, vai dar um baita resultado. Afinal, é uma luta de alto nível, moleque. Que é isso, mano? Então é isso aí, galera. Espero muito que vocês tenham gostado aqui do episódio de hoje. Porque, mano, foi muito trabalhoso fazer o instinto superior, mas pelo menos a gente conseguiu fazer um dos modos mais OP da Addon, além de conseguir saber que vai ter uma batalha no próximo episódio, né? Mano, eu vou abrir mão aqui, bloco. Boa, mais uma fruta. Como se eu precisasse, né, mano? Tem 230 frutas. Eu botei outra aqui sem querer. Pronto, ó, o quanto eu tenho, galera. Bom, é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, tamo junto e... Fui! Tchau! Uau! Então vamos lá, é hora de correr atrás desse modo lendário, porque esse modo é muito, mas muito bom. Vocês comentaram que é um dos melhores modos da Addon, que é o modo Barion da Kurama. Uou, mano, eu só espero que seja bom mesmo, viu? Porque, bom, se for ruim, não vai ser muito legal. Mas bom, eu tenho o instinto superior, eu tenho o dedo do Sukuna. Então, mano, tá suave. Se não for tão bom assim, a gente só usa, a gente nem usa ele na batalha do Coliseu. E é isso aí. Bom, pra fazer ele, você precisa ter o modo Rikudo da Kurama, que a gente já tem, que no caso é esse modo aqui, ó. Que, mano, ele além de ser muito forte, né, é muito bonito. Mas, aí que tá, cara, se não for, não adianta ser bonito, né, mano, tem que ser forte. Bom, vamos lá, mano, vamos correr atrás aqui, porque eu não quero perder. Lembrando, galera, que essa batalha vale 2 pontos, se eu não me engano, né. E eu tenho 2 pontos, então se o Nico vencer essa, ele empata a partida, porque o Nico tem 0, basicamente. Bom, e vamos lá, fazer chakra, eu preciso de chakra. Beleza, acho que consigo fazer mais. Mano, vou ter que pegar mais chakra. Mais um chakra, se eu não me engano. Deixa eu ver se é isso mesmo. Eu acho que é isso mesmo. Deixa eu ver, é, falta um chakra. Beleza, beleza não, é porque eu vou ter que procurar esse um chakra. Mas sem problemas, eu dou uma volta aí, encontro. E na verdade é bem fácil de pegar. Você tem que matar ninja, né, ninja, Tobirama, Itachi. Porque eles dropam esse negócio. E também tem o Neji também. Eles dropam bastante chakra, mano. Inclusive, não, acho que eu tinha visto algum, mas não vi nenhum. E o mais louco de tudo, galera, é que, mano,
Ai, ai, velho. É uma das, mano, uma das últimas batalhas da série, porque, mano, basicamente a gente tá chegando à colisão final. Basicamente, a explosão do mundo dos animes vai acontecer na batalha final. Que, sei lá, mano, se o Nick empata essa daqui, por exemplo, a batalha final já fica muito acirrada, beleza? Então, encontrei energia aqui. Vem cá! Opa! Vem com o papi. Vem com o papi, vem com o papi, vem com o papi. Peguei mais 3 chakrazinhos. Vou precisar pegar mais. Então, o bagulho vai ser insanérrimo. Inclusive, eu não sei exatamente o que o Nickão tá fazendo. Na verdade, ele pode estar fazendo muita coisa e eu não sei se ele tá preparando algum modo que dê conta do meu modo. Que é isso aqui? Os bichos caíram no buraco. Eles sempre caem no buraco, né, mano? Sempre tem isso, velho. Deixa eu pegar os itens que ele dropou aqui. Beleza, valeu. Ok. Ah, agora eu tenho... Nossa, agora eu tenho chakra suficiente pra fazer esse bagulho. Tá, então partiu. Mano, assim quando você abre um buraco no chão, em versão de Adam, os bichos caem que nem uns doidos lá dentro. E daí, mano, fica facinho de pegar os itens. Facinho. Isso é muito engraçado, mano. Muito mesmo. Sei lá, por que os bichos ficam se batendo enquanto você não tá olhando, tá ligado? Fica se caindo num buraco, sei lá, mano. Bom, partiu então. Bora lá, vamos subir aqui. Vamos subir aqui, vamos subir aqui. Vamos lá, que a hora do Barion tá chegando. A hora do Barion, que é um dos modos mais bonitos de todos, mais maravilhosos da Kurama, vai acontecer agora. Então o bagulho vai ser insanérrimo. Tamo aqui então, vamos lá. Nossa, eu posso fazer o Kitsurugan. Ah, é bem fácil de fazer, aliás. Bom, vamos lá, eu tenho que fazer Mega Chakra, né? Mega Chakra, fiz mais 2 e já consigo fazer aqui. Caraca, mano, como é que você faz? Mano, como é que você faz? O portão da abertura, galera, é uma técnica que é pro Rock Lee usar. Por que que usa Mega Chakra se o Rock Lee nem tem chakra? Bom, sei lá, mas tá aqui, mano. Modo Barion em mãos. Vamos ver, né, pai? Olha aí. Calma aí, deixa eu testar. Ó, esse modo que eu tô usando é o Rikudo. Vamos ativar aqui o... Meu Deus do céu, o Barion é muito forte. Caraca, calma lá. Deixa eu comer aqui um pãozinho. Deixa eu comer aqui um pãozinho, vamos lá. Ah, tá, o Barion ele não regenera tudo isso. Tá, mas, mano, olhando pro chat, vocês viram, a gente vai conseguir ver o nível de poder do Barion e também... Mano do céu! Mentira! Cara, calma aí, deixa eu sair daqui trocando música. Mano, o modo Barion é mais forte que o modo assalto... O modo assalto, não. Que o modo instinto superior perfeito. Ninguém tinha comentado isso. Mano, mas o regen do outro é muito melhor. Mas, velho, tá lá, mano, o modo Barion. Então a gente vai usar ele mesmo, mano. Só que calma aí, ó, vamos lá. Strength, 18. Strength do modo Barion, 14. Health Boost, 40. Health Boost do modo Barion, 47. Resistência é a mesma. Speed, o Barion é maior. E o Jump Boost, tá, mano. Vamos lá, vamos direto ao ponto. Eu acho... Que é o seguinte, o Barion tem menos força de ataque e o instinto superior tem mais força de ataque. Então, o bagulho é muito insano. O modo Barion tem menos, tá ligado? Força de ataque. E o instinto superior tem mais. Acho que foi isso que eu quis dizer. E, mano, de vida, o Barion tem muito mais. Muito mais. Só que ele não regenera. Presta atenção, ele regenera bem devagar da minha vida subindo ali. E, mano, eu não tenho certeza qual que é melhor. Só que, cara, a gente tem muita vida com o modo Barion, muita vida mesmo. E, mano, eu vou mostrar pra vocês o Coliseu de longa distância, porque ele foi construído ali. Calma aí, eu vou mostrar pra vocês, ele é bem grande, mano. Olha lá, tá vendo ali, ó? Lá longeão! É ele ali, mano. Ele é o Coliseu da batalha que vai, ó. Vou falar as regras de novo pra vocês. Batalha do Coliseu. Não, no Coliseu. Acho que tá escrito certo, acho que tá errado, hein? No próximo episódio da série Anime Rivals, se preparem para a batalha no Coliseu. Nico e Goten terão 3 vidas cada e batalhando por 2 pontos. Então é o seguinte, mano, eu vou ter 3 vidas, o Nico vai ter 3 vidas. Quem morrer 3 vezes primeiro perde. E é basicamente isso, só que não, a gente não pode ser de Coliseu, porque é uma batalha de Coliseu. Então o bagulho é, acaba sendo muito insano. Então, eu vou ir lá no Coliseu, calma aí. Opa, cheguei. Caraca, olha esse Coliseu, moleque. Mas deixa eu conhecer a área aqui. Ó, dando uma olhada bem mais específica, a gente pode... A gente pode... Caraca, mano, a gente pode subir aqui no pico e ficar por aqui, porque é mais alto o lugar, né? Bom, é isso, mano. Inclusive, o canal do Nico tá no card. Se você quiser ver a visão da batalha dele, vai lá e comenta no vídeo do Nico. Se eu perder, vocês comentam, mano. Goten se vingará. E se eu ganhar, vocês comentam. Goten esteve aqui, beleza? Na verdade, só comenta Goten esteve aqui no vídeo do Nico pra zoar ele, mano. Comenta Goten esteve aqui só pra zoar ele, mano. Porque eu não posso ver o vídeo dele, tá, galera? Só pra deixar bem claro.
Goten esteve aqui no vídeo dele. É isso. E, mano, bora se preparar pra batalha no Coliseu. Porque eu vou encontrar o Nico daqui a pouco e vai ser insanérrimo. Bom, a gente tá aqui, galera, porque, mano, já deu a hora de se encontrar no Coliseu. Tá de noite e o bagulho tá insano. Na verdade, eu acho que vai ficar de dia, né? Eu espero. Mas vamos lá, molecada. Hora de entrarmos direto aqui. Mano, eu tô com o modo Barion, mas já tô com o Sukuna e o Instinto Superior em mãos pra se quiser trocar. Já meter o louco, já botar o Sukuna, porque o Sukuna é muito OP, então a gente já troca pro Sukuna já e o bagulho é esperar o Nico nascer. E mano, o meu respawn, galera, vai ser aqui em cima, então quando eu morrer, eu já vou renascer aqui. Temos 3 vidas cada e é hora de testar esses poderes aqui insanérrimos, molecada. Meu papai amado do céu, cara. Meu papai amado do céu, ali ó. Eita, pega, chegou. Vamos ver, ele tá com a mesma espada que eu, copiou. Agora copiou, mano. Agora copiou, hein? Agora copiou. Vum. Puf. E olha só, esse modo que a gente viu no último vídeo, que vocês comentaram que é um modo antidemônio, né? Aqui, ó, o modo antidemônio. Ah, filhada. Sabe, vai tão bonito. Antimagia, né? Não é antidemônio, não. Verdade, você não tinha o Barion, né, cara? Ah, filhão, agora o pai tem o modo Barion pra essa batalha. Enfim. Cara, que lantra. Mano, aqui é simples, galera. 3 vidas cada um. E, mano, beleza. Não pode sair do Coliseu. Mas, velho. Pode reativar o modo, mas, tipo, sei lá, mano, não ficar respamando, tá ligado? Pode, vamos ver o seguinte, pode reativar o modo uma vez só, então. Ou trocar uma de vez. Modo, ou trocar de modo, se quiser. Entendeu? Tá uma vez só, uma vez só pode fazer isso por morte. Se morreu uma vez, já só... Só uma vez só, pronto, acabou. Tá, beleza, pode reativar uma vez só e... Isso aí, mano, isso aí. Então, tô aqui de Barion e o bagulho vai ser insano. Já vou começar meu aqui Deus, no meu respawn, que vai ser aqui em cima, velho. Tá, eu vou começar aqui também, que vai ser meu respawn aqui embaixo. Nossa, meu memória até desativou, mano. Meu Deus do céu. É, ativa aí, deixa bonitinho. Mano, eu vou começar, galera, com... vamos ver, acho que vou começar com o dedo do Sukuna, que é o que eu mais gosto. Então, vamos lá. É isso mesmo, molecada. Que eu tenho uma visão muito melhor já que tá de noite. Bom, vamos lá, Nico? Só bora, velho. Beleza, 3, 2, 1 e bora. E vamos que vamos ver esse bagulho, mano. É. Ah, o cara já ativou, galera, ferrou. A dimensão já se alterou, já. Cadê você? A dimensão já se alterou já pro Nicão aqui, que o bagulho ficou insanel. Peraí, isso é de Kaguni? Ai, já morri primeira vez. Ai, já morri primeira vez. Meu Deus do céu. Calma aí, como você subir aí, mano? Caraca. Eu não tô enxergando nada. Também não, mano. Calma aí. E assim que eu posso fazer aqui, galera? Tá. O que eu posso fazer aqui, mano? Ai, caramba, que isso? E aí, Nicão, tá bem, mano? Pronto, galera, já tô aqui, ó. Tô aqui em cima na minha dimensão de novo. O bagulho é engraçado, mano. Mas bom, vamos lá e bora pra essa luta. Ai. E mano, o bagulho vai ficar insano agora. O que tá acontecendo? Eu tomei, fiquei com uma fileira de coração. Ficou uma fileira de coração do nada? Aham, olha isso, morri. Ai, mano, galera. Na minha dimensão, o Nick só tem chance de se me atacar, mano. Beleza, uma única, um a um, mano. Caraca, eu não sabia que fazia isso, não. É, cara, o negócio aqui me... Acabou comigo, mano. Beleza, tá 1 a 1 já, mano. Cada um tem 3 vidas, mano. Então vamos lá. Pode enrolar muito, velho. Pode ir? Pode vir já. Demorou, porque se eu ficar... Ah, ó lá. Pronto. Olha isso. Caramba, tem que ficar muito esperto com isso, galera. Boa! Velho, mano, o jogo tá virado. Essa dimensão é muito forte. Mano, e pior que não tem como desativar ela. E se tiver... Eu vou tomar isso de novo. Ó, fica vendo. Mano, vamos lá então. Bora pra luta? Bora. Bora. Bora então. Beleza. Caramba. Ai, tá usando Death Note, galera. Beleza, tá. Lembrando que tá empatado o jogo. Aí, agora empatou mesmo. Ah, moleque. Calma aí. Então, ó, Nico, eu vou... Nossa, mano, tô com fome já. Ferrou tudo. Já tá com fome aí. Bom, então agora tá 2 a 2 a batalha do Coliseu. Mano, pra mim subir aí, galera, é um trampo do caramba. Calma lá que eu vou subir aí, Nico. Pronto, consegui entrar. Tá, só agora. Então bora lá. Hora da batalha. 3, 2, 1, bora. Ai, de novo? Já começou a dimensão a atacar o Nico já. Cara, olha isso, velho. Nico, acho melhor você vir quando ainda dá tempo, mano. É, eu tenho que ir pra cima, velho. Ah, tô... Uou! Caraca, mano. Mano, eu vou falar a verdade, galera. Eu vou deixar ter mais uma batalha aqui, que eu achei isso meio injusto, mano. Essa batalha, esse meu bagulho. Nico, você tem que me acertar. Se você vencer essa aqui, Nico, ó, mano, eu vou dar uma chance, velho, de você empatar o jogo, mano. Beleza? Porque senão...
Beleza, mas o problema é que, tipo, na hora que você falar já, eu vou tomar dano. Não, eu nem vou usar esse bagulho mais. Vamos lá, vamos lá. Ah, você tá usando? Eu pensei que era automático. É meu poder, mano. Não sabia que funcionava, caramba, não. Caramba, velho. Então, entendi. Eu pensei que era automático. Vamos lá, então, ó, mano. Última chance pro Nico pegar e me matar de uma vez. E aí, vai empatar o jogo pra ter a batalha final no próximo... No próximo vídeo, não, mas nos próximos episódios, tá ligado? Exato, é isso. Bora, mano. Então, ó. Mano, já vai comentar aquele negócio que eu pedi pra vocês comentarem no vídeo do Pinico, que vai ser muito engraçado, mano. Mas, bom, vamos lá. Nico, tô aqui dando a chance, hein, velho. Demorou, só bora, velho. Então, vamos lá. 3, 2, 1 e bora, mano. Bora lá. Tá valendo, velho. Meu Deus, será que se eu cair nesse lugar, eu tomo dano? Ai, ai. Opa. Ai, droga! Nossa, Nico. Mano. Nossa, agora eu vou matar você, só pra você ficar esperto. Ai, ai, ai. Agora eu vou matar você só pra você ficar esperto só, mano. Beleza, mano, agora deu ruim. Agora deu ruim, empatou o jogo, mano. O bagulho tá ficando muito acirrado, mano. Como que desativa esse lugar, Gotenho? Sei lá, vai ficar aí pra sempre, eu acho. Eu consigo sair dele, será? Mano, não faço a menor ideia, talvez você morrer, mano. Não sei. Bom, mano, eu vou me retirar daqui, Nico. Eu tenho que pensar em plano. Já que você empatou essa droga, mano, o bagulho ficou muito sério, mano. Caramba, ficou. Meu Deus, mano, do céu, galera. Tá 2-2 os pontos. Agora teremos a batalha final do Anime Rivals. Tô vazando. Caramba, velho. Mano, então foi isso. A gente deu a chance de o Nico empatar esse campeonato, esse torneio. E, mano, sim, ele empatou o torneio. O bagulho ficou insano demais agora, já que tá 2-2, né, mano? A batalha final vai acontecer nos próximos episódios. Então eu preciso muito do apoio de vocês nessa questão, cara. Porque se não, mano, se não, o bagulho vai ficar muito ruim. Eu preciso muito que vocês comentem o que o Nico tá fazendo. A partir de agora é reta final, mano. É reta final. Eu vou tentar abrir isso daqui, esses Lucky Block aqui, nos próximos episódios, porque... Vocês sabem qual que é a minha meta, né? Ou o One For All ou o Olho do Gojo. São as duas coisas que faltam pra mim ser o ser mais poderoso desse mundo. E, mano, tá 2-2. Mano, tá 2-2. Agora, fi, é se preocupar com a final, mano. E, mano, eu não sei em que lugar vai ser a final. Se vai ser no Torneio do Poder, se vai ser... Vamos supor que seja em outra dimensão, no Nether. Mano, vai ser um bagulho muito louco. Então eu preciso que vocês caiam em peso nos comentários, comentando hashtag Goten, hashtag vai Goten, hashtag Goten, hashtag Goten esteve aqui no canal do Nico, que tá aí no card. Passa lá e lota os comentários dele pra assustar ele e mostrar como vocês são a legião aqui do Big Goten, fechou? Então, vai comentando. Aliás, se inscreve no canal, bora bater aí a meta de, mano, literalmente 2 milhões de inscritos, porque a gente tá quase lá, a gente tá quase lá. Vamos se inscrevendo, quase lá não, né, mas a gente tá na luta, mano. Se inscreve aí, faz sua parte, molecada, faz sua parte. E, mano, próximo vídeo ou é One For All, quando vocês receberem notificação, vocês já vão ficar atentos, ou é One For All ou é Olho do Gojo. Comentem aí qual vocês acham melhor, fechou? One For All ou Olho do Gojo, porque essas são as duas opções que eu tenho, porque no vídeo de hoje foi o Baryon e ele não tancaria o Nico de jeito nenhum, mano. É isso aí, velho. Deixa o like, se inscreve, comenta o que você achou. É nóis e bora pra final, molecada. Bora!